frente volta a ficar estável na maior parte do Paraná. Aquela frente fria vai se afastando para o oceano. Ainda há uma pequena condição para chuvas durante a tarde na região sul do estado, pertinho ali de Santa Catarina. Você que está acompanhando o Bora Paraná na região dos Campos Gerais, na região metropolitana de Curitiba, no litoral do estado, a gente tem nebulosidade hoje voltando a aumentar devido aos ventos que sopram do mar. E nas praias, o tempo fica predominantemente... Como é que fala mesmo? Predominantemente encoberto, com pouca variação das temperaturas. No oeste, no noroeste, no norte do estado, a gente tem predomínio de sol, com temperaturas elevadas. Em Curitiba, máxima prevista para hoje, 27 graus, segundo o CIMEPAR, imagens ao vivo para você dos principais pontos da nossa capital nessa manhã de sexta-feira. E é aquela, se a sexta já tem aquela carinha de descanso, né, de fim de semana chegando, imagine quando você tem uma segunda-feira de feriado nacional, uma terça-feira de feriado para quem é de Curitiba e para muita gente da região metropolitana que tem a possibilidade de emendar também. Então imagina como é que vai ficando o clima, né? De descanso, mas com essa pandemia, sem poder aglomerar ainda. Mas enfim, você pode descansar, pode curtir o feriadão da melhor maneira possível, com responsabilidade. 7-1 no Bora Paraná de hoje, hein? Dois são mortos em tiroteio e perseguição a ladrões de carga em São José dos Pinhais. Veja só, estavam fortemente armados, inclusive com coletes também, supostos ladrões de carga, hein? A polícia em cima, a polícia ontem pra cima durante a perseguição, confronto, bope na parada e o resultado daqui a pouquinho. Você tem todos os detalhes aqui no Bora Paraná. Você vai ver ainda, jovem é perseguido e assassinado a tiros no meio da rua. Foi na região metropolitana da capital. Alô, Fazenda Rio Grande. Já já as informações, hein? O fato que chocou muita gente durante o dia de ontem. Uma criança de 2 anos caiu do 4º andar de um prédio na região sul de Curitiba, bairro Pinheirinho. 10 metros de altura. Já já tem todos os detalhes, todas as informações, a cobertura completa em torno deste caso. O padrasto foi preso pela DHPP e a polícia aponta contradições em depoimento dos pais da menina. Daqui a pouquinho, todas as informações para você, hein? E olha, mais maldade contra animais. Agora, um cão foi encontrado amarrado com fio de nylon, gente, no pescoço. Tava ferido, tava em carne viva. Judiação do bichinho, hein? Já já tem informações para você também. São apenas alguns dos fatos, dos destaques que teremos na edição de hoje do Bora Paraná. Bora para as ruas. Marcel Mercúrio, bom dia. Muito bom dia, Cristiano. Um ótimo dia a você e a todos que nos acompanham aqui no Bora Paraná. Já estamos chegando no município de Fazenda Rio Grande. Cristiano, as primeiras informações é que uma pessoa foi assassinada. Já já eu trago todos os detalhes aqui no Bora Paraná. Tá combinado, Cristiano? Aí, sexta-feira começando, infelizmente, marcada pela violência. Já já o Marcel Mercúrio trazendo informações ao vivo, direto do local para você aqui no Bora Paraná. Unidade móvel do Bora. Eu percebi, a produção me fala aqui, Cristiano, travou. Eu vi, travou o sinal, travou a imagem, travou tudo na sua tela, mas nós estamos aqui, destravados. Vamos para a redação, então, porque também destravada está a Daniela Civieri e tem o destaque para daqui a pouquinho. Bom dia, Dani. Muito bom dia a você, Cristiano Santos. Bom dia a todos que nos acompanham pelo Bora Paraná. Cris, daqui a pouquinho vou falar sobre um caso de um motorista sem habilitação que foi dar a ré e acabou acertando dois policiais da Rocan. Situação aconteceu no São Brás. Já já os detalhes. Ok, obrigado, Daniela Civieri. Olha o cooler da Wilson Car e da Band. Hoje é o pretinho. Tá aqui, ó, que bonito, gente. Diferente, hein? A Wilson Car, que compra o seu veículo acima de 2012, paga à vista. Vende o seu carro 100% financiado também. Nas redes sociais você acha o Wilson Car. Daqui a pouquinho o Wilson vai estar falando com a gente aqui. Olha que bonito esse cooler, gente. É pro piquenique do fim de semana. Você vai pra praia. Daqui a pouquinho vai voltar tudo normal. Você vai pra praia, você vai fazer o churrascão de domingo. Você leva a bebida gelada aqui dentro, na companhia da Band, do Bora Paraná e da Wilson Car. Agora você já sabe, né? Hoje é sexta-feira e quem tá compartilhando a nossa live lá no Facebook, na página do Bora Paraná, já tá concorrendo. Além do cooler hoje, quem faturar aqui o cooler da Band vai levar R$200 em dinheiro. Para fechar bem o fim de semana, você que está ligadinho aqui na Band, é o combustível do carro, é o crédito no celular, é o churrasquinho do fim de semana. Enfim, você que vai decidir o que você vai fazer com o duzentão. É prêmio, é presente do Bora Paraná e da Wilson Car. Para você que está ligadinho com a gente e vai compartilhando a nossa live. Já vai marcando também a família, marca os amigos,
porque talvez você tenha mais alguém da família que possa estar precisando. Quem sabe até mais que você, esse dinheiro vai fazer uma diferença danada no fim de semana. É, R$200, gente. Não é todo dia que se ganha duzentão assim, né? Fica bem informado e ganha duzentão. Então marca a família, marca os amigos, marca todo mundo e já vai compartilhando a live do Bora Paraná no Facebook, na página do Bora Paraná, combinado? Tem que compartilhar para concorrer. Aí no final da primeira hora tem o voucher da Boi Dourado, para você almoçar ou jantar com acompanhante, por nossa conta, uma das melhores churrascarias do Paraná, para você aproveitar momentos super agradáveis, hein? Vai com acompanhante. Final da primeira hora, a gente lança lá na live, também na página do Bora Paraná no Facebook, o nome do ganhador ou da ganhadora. Tá? E no final do programa, porque hoje é sexta, né? No final do programa, a gente tem o duzentão aqui com um cooler, e aí a gente vai ter outro ganhador também no final do programa, no capacete Liberty Evolution G8, da Protorque, a maior fábrica de motopeças da América Latina. Mais um capacete modernão, arrojado, lindo demais, que pode ser seu. Olha que lindo esse capacete, gente. Hã? Tem que compartilhar nossa live lá, hein? Bora compartilhar, bora participar com a gente. Nos ajude a fazer o Bora Paraná. Aqui, todos os nossos canais, as nossas plataformas digitais, para você participar com a gente. Aproveita aí que você está online, já se inscreve no nosso canal no YouTube também. Bora Paraná para você! Gente, a gente começa aqui, olha só, falando de uma intensa perseguição a um veículo. Esse carro seria supostamente utilizado por criminosos, bandidos, segundo a polícia, responsáveis por roubar cargas nas rodovias, não só do Paraná, mas talvez até de outros estados. Isso tudo terminou com 2 mortos e 2 presos. Foi durante a madrugada de hoje, na tela da Band Imagens para você, do município vizinho à nossa capital, São José dos Pinhais. A caçada aos bandidos começou no contorno sul, ainda na capital, quando 4 ocupantes de um carro saíram em disparada para tentar escapar de uma viatura do BOPE. Os policiais pediram apoio e montaram um cerco próximo ao viaduto da 277, onde o grupo foi encurralado e parou o veículo para tentar fugir correndo. 2 deles decidiram se render e foram presos em flagrante. Os outros dois, eles entraram no matagal às margens da rodovia e tentaram enfrentar os PMs, mas levaram bala na troca de tiros. A dupla morreu no local. Por enquanto, a polícia prefere não repassar muitas informações. Isso deve ocorrer durante o dia de hoje. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, é possível que aconteça ainda um desdobramento dessa operação, já que os envolvidos no confronto fariam parte de um grande esquema de roubos de cargas e mais comparsas podem ser identificados. No carro em que eles estavam, os policiais encontraram drogas, armas e também coletes à prova de balas, o que indica que o grupo já estava preparado para um possível confronto. A dupla foi presa, encaminhada à central de flagrantes aqui em Curitiba, né? A dupla presa foi levada para a central de flagrantes e a dupla morta foi levada pelo Rabecão ao Instituto Médico Legal de Curitiba. Polícia continua trabalhando no caso, portanto, e então é possível que tenhamos desdobramentos desse caso, dessa correria toda, ainda durante o dia de hoje. Deixa eu ir para a redação, a Daniela Sivieri tem informações, porque um jovem foi perseguido e assassinado a tiros no meio da rua, na região metropolitana da capital. E aí, Dani? Isso mesmo, viu, Cris? Essa situação foi ali na Travessa Rio Iguaçu, em Fazenda Rio Grande, no bairro Iguaçu, ontem à noite. Aliás, Travessa Rio Barigui, Cris. E as informações que se tem é que justamente esse rapaz de 26 anos estava na rua caminhando pela Travessa Rio Barigui quando 2 homens, de acordo com testemunhas, se aproximaram. O rapaz até percebeu que algo poderia acontecer, tentou correr, tentou fugir, mas ele não conseguiu se desvencilhar dos autores. O crime teria acontecido ontem, no fim da noite, perto ali das 10h30 da noite. E, enfim, ainda ele tentou fugir, mas foi perseguido e alcançado alguns metros à frente, local onde ele acabou sendo baleado e não resistiu aos ferimentos. O rapaz morava ali nas proximidades. Não se sabe ainda a motivação do crime. O que se sabe é que os assassinos teriam utilizado uma pistola 9mm para executar o rapaz. O corpo dele foi recolhido ao Instituto Médico Legal de Curitiba e agora segue então as investigações para tentar verificar o que seria a motivação para isso, né? Se foi, de repente, algum envolvimento com drogas ou até alguma inimizade ali na região. Cris. Obrigado, Daniela Sevieri. 7h09, você que está chegando agora aqui no Bora Paraná, você que está ligadinho na Band, crime em Fazenda Rio Grande, em região metropolitana da capital, durante a noite de ontem. E agora a polícia atende mais um caso de assassinato, também em Fazenda Rio Grande, já ao vivo do local, todas as informações. Não se descarta a possibilidade de haver ligação entre os dois casos aí. Será que tem relação um crime com o outro? Será que não tem nada a ver?
A nossa equipe está chegando no local e já já informações. O que se sabe até aqui é que uma pessoa foi morta a pauladas. Provavelmente durante o final da madrugada. Corpo encontrado agora cedo, quando algumas pessoas saíam para o trabalho. Já já todas as informações para você. É a sexta-feira que vai começando, infelizmente marcada pela violência na região metropolitana da nossa capital. São 7h10. Gente, olha só, um recado importante para você que gosta de se prevenir. Você que é líder da família, você que é mãe, mas é pilar de sustentação aí na família. O Grupo Senhor do Bonfim tem para você os melhores planos para que você possa realmente se prevenir agora ou no futuro. São planos de assistência funeral. Aí você, mas Cristiano, vamos falar de funeral? Vamos falar de atrair coisa ruim, pessimismo, falar de morte? Gente, a morte é a coisa mais certa que a gente tem aí pela frente, é ou não é? Claro que a gente quer sempre que demore, cada vez mais, né? A gente nunca quer isso logo, nem para a gente, nem para ninguém da família. Mas uma hora acontece. E quando acontecer, você vai ser pego de surpresa? Você não vai ter a condição devida para garantir um funeral digno àquela pessoa que você tanto ama? Olha, pagando uma mixaria por mês, você tem acesso a um dos melhores planos do Brasil, com o Grupo Senhor do Bonfim. E aí, se acontecer o pior, você só vai pegar o telefone, ligar para o 0800, 24 horas, equipe de plantão, para dar todo o suporte, toda assistência para você e para sua família. Estrutura completa, inovadora, profissionais qualificados, para dar toda a atenção e atendimento que você precisar no momento de luto. Momento que você está fragilizado, sem cabeça para nada, momento que você não consegue tomar decisão. A partir de R$ 59,90, você não ouviu errado, hein? Faz as contas aí, é menos de R$ 2,00 por dia. Gente, é muito pouco. Pela relevância daquilo que você vai precisar, com toda certeza, em algum momento da vida, e vai ter um serviço de qualidade, com profissionais amparando você de verdade, gente, isso aí não é nada. Menos de R$ 2,00 por dia, R$ 59,90 por mês, e você estará amparado por uma das mais sólidas empresas do ramo. E aí tem, como eu disse, equipe 24 horas, 7 dias por semana, momento que você precisar, o pessoal vai estar à tua disposição. Tem plano com cremação, que é uma tendência, muitas famílias estão optando pela cremação. Você que está assistindo Bora Paraná, não tem taxa de adesão, não tem, adesão zero, para você que está ligadinho aqui no Bora Paraná nesse mês. E aí, o cemitério Parque Senhor do Bonfim, belíssimo Campo Santo, bem arborizado, local seguro, monitorado em todos os cantos. Não tem esse negócio de revirar túmulo aí não, como a gente mostrou aqui há alguns dias em outro cemitério. Não tem aquele negócio do defunto cair, do morto chegar no local do velório, se abre o caixão, é outro morto que está lá. Isso não existe, gente. Isso só acontece com quem não tem amparo. Com quem está amparado pelo Grupo Senhor do Bonfim tem total respeito e dignidade em todo o atendimento. Mas atenção, é só agora em setembro sem adesão para você, hein? Você que está ligadinho no Bora Paraná. Então não perca tempo, converse aí com a sua família, com o maridão, com a esposa e faça contato já com o Grupo Senhor do Bonfim. Os consultores estão lá para tirar todas as suas dúvidas, tá certo? Quem ama, planeja. Você também pode se planejar com o Grupo Senhor do Bonfim, tá certo? Não é sinal de pessimismo não, gente. Isso é prevenção e a prevenção é sempre mais em conta, viu? 7h13, deixa eu falar dos dois homens armados de pistola. Olha o que eles fizeram, gente. Invadiram uma casa na região de Uvaranas, Ponta Grossa. Alô, Ponta Grossa. Olha só, eles invadiram a residência e mataram um homem com vários tiros. O crime foi registrado ontem e mobilizou equipes do Corpo de Bombeiros e também da Polícia Militar. Os suspeitos arrombaram a casa, você viu ali a marca do pezão na porta, e mataram a vítima com diversos tiros de pistola. Jardim Guarujá, Ponta Grossa, olha a chegada da equipe médica em apoio aos socorristas que já estavam por ali. Uma câmera de segurança mostra a chegada deles. Presta atenção nessas imagens aí comigo, olha só. A vítima é um homem de cerca de 25, 26 anos aproximadamente. Identificado como Manuel Eupídio Saavedra. Tá aí, Manuel Eupídio Saavedra. Ele chegou a ser socorrido, você viu ali as ambulâncias, pessoal do SIAT, do SAMU, todo mundo dando atendimento a ele, mas infelizmente ele não resistiu, ele morreu ainda no local. Os bandidos estavam encapuzados e fugiram em uma motocicleta preta. A Polícia Civil investiga o caso a partir de agora com poucas informações, mas parece que são informações relevantes que podem realmente fazer com que os investigadores cheguem ao assassino ou os assassinos já nas próximas horas. São 7h14, olha, um fato que repercutiu muito durante o dia de ontem. Deixa para a redação, a Daniela Siviere está com a gente, tem informações. Uma criança de 2 anos caiu do 4º andar de um prédio, bairro Pinheirinho, em Curitiba, durante a tarde de ontem. E aí, Daniela? Isso mesmo, viu, Cris? Essa criança de 2 anos e meio teria se pendurado ali no parapeito da janela, que é justamente o último andar de um prédio, do 4º andar, cerca ali de 10 metros. Ela se pendurou no andar ali, é uma janela que não tem nenhum tipo de proteção, ela é aberta. E aí a criança acabou caindo de lá.
A menina que vive com a mãe, o padrasto e os outros dois irmãos não estava sozinha quando aconteceu o acidente. Ela e os irmãos, que têm 4 e outro ali em torno de 12 anos, estavam sob cuidados do padrasto. A mãe trabalhava, porém, em um primeiro momento, ela teria dito que o companheiro já tinha saído do local. A vítima estava no parapeito da sacada do apartamento quando se desequilibrou e caiu. E apesar da queda, uma altura de aproximadamente 10 metros, a menina estava consciente quando os socorristas chegaram. Ela foi levada ao Hospital Cajuru. O coronel Hudson, comandante do 1º Comando Regional da Polícia Militar, e a síndica do prédio falaram com a nossa equipe ontem. Vamos ouvir. Nós recebemos a informação que uma criança havia caído de uma altura de aproximadamente 10 metros no quarto andar de um prédio. Ocorrência de vulto, ocorrência grave, vindo até o local aqui para tentar ajudar o pessoal de área na organização dessa ocorrência. Chegando no local, o SEAT está dando atendimento à criança, uma menina de dois anos e meio, a qual estava sob os cuidados do padrasto, que é um rapaz de 21 anos. Uma menina de 2 anos e meio, outra menina de 4 anos e mais um moleque de 7 anos. Segundo versão desse rapaz, enquanto ele estendia a roupa, a menina foi até o parapeito ali da sacada e veio a cair. Ele não estava no apartamento no momento. Aí não foi possível ele fazer a contenção dessa situação. O senhor é pai, né, coronel? É uma situação que sempre preocupa. Sim, é complicado. Criança a gente sabe como é, mas a gente não pode dar o descuido, né? Não pode descuidar com as crianças. De qualquer forma, os oficiais da área estão aqui, o SEAT está aqui. Foi chamada a Polícia Civil para ver se houve alguma negligência por parte desse cidadão ou por parte até da mãe que deixou as crianças aos cuidados dele. E agora vai ser dado seguimento à ocorrência. A criança, sobre o estado de saúde da criança, quem deve falar é um médico, mas a princípio ela está consciente, orientada, chorando bastante, conversando com as pessoas. Quando o senhor fala isso, até mesmo o senhor com a equipe veio para o local, caso necessário, a Polícia Militar já está dando o primeiro atendimento policial. Sim, a viatura do 13 chegou de pronto no local, fez o atendimento, já acionou o SEAT também chegou rápido no local, o médico chegou também, então todo o suporte que a Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros pode dar está sendo dado a essa criança e graças a Deus, pelo que a gente está vendo, ela está bem, né? A situação da estabilidade da criança é diferente da dos adultos, mas sobre isso quem fala é o médico. Você chegou a avisar sobre os perigos? Várias vezes, inclusive agora, antes desse último Natal, a avó da menina estava aqui, porque o apartamento é da avó da menina. E a gente até discutiu, porque ela falava que eu não podia me meter dentro do apartamento. E que isso era um problema deles e que eu não tinha nada a ver com isso. Como ela criou 10 filhos e nunca caiu nenhum, ela achou que as netas também não iam cair. Não foi nenhuma e nem duas vezes que eu avisei. Foram várias vezes. Por pouco não acontece uma tragédia. Sim, eu cheguei até a ameaçar dar multa. Mas só que daí eu não podia dar multa, porque é uma coisa da pessoa, do apartamento. Eu não posso ficar, como síndico, eu não posso ficar me metendo dentro dos apartamentos. Coerente, né, essa senhora? Agora fica o alerta, gente. A garotada, a gente sempre diz aqui, é muito ligada o tempo todo. É um vacilo, é uma piscada. Ela tá aqui, você olha, quando você olha de novo, não tá mais. Tem que ficar muito ligado. E olha, já, hein? O padrasto foi preso. Segundo a polícia, há contradições em depoimento e aí sobrou pro camarada, tá preso. Depoimento dos pais, teve muita contradição, já tem detalhes para você. Mais informações aqui no Bora Paraná, é um minutinho só, ele pagou fiança. Segura aí que a gente já traz os detalhes. Antes, eu quero falar da SRX Autopeças. Você que tá precisando de peça pro seu carro e não encontra em lugar nenhum, ou quando encontra é aquele preço altíssimo, olha, chegaram novas mercadorias agora para o mês de setembro na loja do Pinheirinho e também na loja que fica ali do lado da Ceasa, na linha verde. São mais de 130 veículos nacionais importados, caminhonetes, vans, caminhões 3/4. Olha, são peças lacradas, originais e direto da seguradora. Motores, caixa de câmbio com baixa quilometragem, baixa do Detran também, veja aí. Olha só, gente, tá começando a chegar as novidades para o mês de setembro na SRX Autopeças. Só para o mês de setembro está prevista a chegada de mais de 76 novos carros, caminhonetes, vans e caminhões 3/4 para a loja do Pinheirinho. E para a loja do Ceasa, está vindo mais
mais 52 carros novos. Então tá precisando de peças para automóveis importados e nacionais, caminhonetes, vans e caminhões 3 quartos? Vem para esse RX Autopeças. SRX Autopeças. Compre à distância. Parcele no cartão em até 12 vezes sem juros. E receba em seu endereço via transportadora. Despachamos para todo o Brasil. Informações pelo telefone 41-3348-4060. É isso, gente. SRX tem os melhores preços porque fechou contrato direto com seguradoras, sem nenhum atravessador. Não é leilão, é garantia de qualidade. Então, faça contato com a SRX, converse com os vendedores especializados e aproveite, porque é preço baixo de verdade, grandes ofertas, grandes oportunidades para você, tá certo? E parcela à distância também. Você que está em Ponta Grossa, litoral do estado, outras cidades, pode fazer contato, tá certo? São 7h20, você pode também continuar compartilhando a nossa live no Facebook. Enquanto isso, vamos girar, vamos ver como é que tá o tempo. Você que tá acordando agora, olha, sexta-feira ensolarada na capital, hein, gente? Previsão de tempo firme, sol, sem chuva, 27 graus a temperatura máxima prevista para hoje em Curitiba. Já tem os números, a primeira pesquisa para a Prefeitura de Curitiba, parceria da Band Paraná com o Instituto Paraná Pesquisas. Como é que tá o seu candidato, hein? Tem dois cenários. Um com o deputado federal Nelly Prevô, outro sem Nelly Prevô. Como será que está, hein? A intenção de voto já dos curitibanos para a prefeitura da capital. Daqui a pouquinho tem os números exclusivos para você aqui na Band. A Band que sai na frente também, né? Dia 1º tem debate com os candidatos à prefeitura de Curitiba. 7h21, imagens ao vivo da capital na tela da Band para você nessa manhã de sexta-feira. Uma temperatura bem mais agradável, né? Já dá para sair de manga curta hoje, dá para se animar um pouquinho mais. Segunda-feira é feriado, terça também para quem é da capital e para quem está na região metropolitana, muita gente podendo aproveitar. Eu quero que você aproveite bem também a tua sexta-feira, tá certo? Já pensou fechar a semana ganhando R$200 em dinheiro? Olha só, gente, tá aqui, ó. R$200 em dinheiro com o cooler da Band e da Wilson Car. Quem compartilha a nossa live lá no Facebook, na página do Bora Paraná, pode ser o ganhador ou ganhadora hoje, no final do programa, pertinho das 9, duzentão em dinheiro para você. E aí você já sabe, né? Pegou na grana? Aproveita o álcool gel e pertinho, dá aquela higienizada na mão, né? Pra fazer a sua parte também com responsabilidade. Deixa eu voltar para a redação. A Daniela Sibieri tá com a gente. Ô, Dani, nós mostramos aqui, semana passada, aliás, foi essa semana, né? O motorista de um carro importado que evaporou, igual álcool, após uma batida, um acidente grave no bairro Água Verde, em Curitiba. Ele se apresentou à polícia, mas agora a gente tem uma notícia, aquela que a gente não gostaria de dar em torno desse acidente, né? Sobre as consequências dessa batida. Fala aí, Dani. Isso mesmo, Cris. Infelizmente, a motorista que se envolveu nesse acidente do outro veículo, uma senhora ali de 49 anos, acabou morrendo, viu, Cris, nessas últimas horas. Ela estava internada no Hospital Cruz Vermelha. A morte de Bernadette Scrimin foi confirmada pelo advogado de defesa da família. A batida aconteceu na esquina das ruas Acre e Amazonas, envolveu esses dois veículos. A mulher e o outro condutor perderam o controle da direção e bateram no muro de um prédio. Moradores disseram que o motorista do outro carro envolvido fugiu a pé do local sem prestar socorro. Fato esse, inclusive, que foi confirmado por imagens de câmeras de segurança. No carro dele, havia várias garrafas de bebidas alcoólicas. O advogado afirmou que a mulher recebeu alta do hospital, mas ela passou mal logo na saída da unidade. Ela teve 3 paradas cardíacas e uma trombose, que evoluiu para uma embolia. Segundo o médico, ela tinha um grande coágulo no crânio, que foi resultante desse impacto. O enterro de Bernadette Scrimin está marcado para as 11h30 da manhã de hoje no cemitério Jardim da Saudade. Na terça-feira dessa semana, o motorista prestou depoimento na DDTRAN por cerca de 1h30, acompanhado de um advogado. Ele foi embora sem atender a imprensa e no depoimento, Marcelo Schiavinato negou que tenha bebido antes de dirigir. Sobre a suposta omissão de socorro, ele disse ao delegado Leonardo Carneiro que saiu em busca de ajuda. Testemunhas agora estão sendo ouvidas pela polícia, que também aguarda a conclusão de laudos periciais. O advogado de defesa de Marcelo, Enzo de Oliveira, afirmou que o cliente presta sentimentos à família da vítima e que lamenta que ela tenha falecido. Para a defesa, todo acidente de trânsito é uma fatalidade e algo a se lamentar. O advogado Igor José Ogar afirmou também que a morte de Bernadette poderia ter sido evitada se o motorista não tivesse fugido do local e, de repente, tivesse prestado o socorro à vítima. Para ele, o motorista cometeu 2 crimes de trânsito: fugir do local do acidente e deixar de prestar socorro. Cris. Obrigado, Daniela Sevieri. Ainda nessa edição.
ligação, a gente traz outras informações a respeito dessa tragédia. Aconteceu com essa senhora, poderia ter acontecido com um parente seu, com alguém da sua família. Você que mora na capital, você que talvez precise transitar pelas ruas, principalmente aí do bairro Água Verde durante a noite, aconteceu com essa senhora, como eu disse, com essa família, mas poderia ter acontecido com qualquer outra. E aí, a gente vai ficar engolindo isso até quando? E com impunidade. Camarada sai do local, deixa alguém ferido, agonizando, sequer presta socorro ou tenta prestar socorro, aciona o SIAT, liga pela informação que se tem, isso não aconteceu, vira as costas simplesmente e ali fica uma mãe, fica uma jovem senhora, né, que tem irmã, que tem pai, que tem mãe, que tem irmãos, que tem família. Olha aí a pancada mais uma vez no fim de semana, a gente mostrou isso aqui no início dessa semana, inclusive, no Bora Paraná, e ele simplesmente, como eu disse há pouco, evaporou, né, como álcool, ele evaporou do local, ele virou num risco, saiu, desapareceu. Impressionante. Ainda nessa edição, mais informações, o advogado, né, inclusive de acusação, aí, o advogado da família da vítima, prometeu estar conosco ainda nessa edição do Bora Paraná. E vai botar a boca no trambone, vai falar bastante. Oi, Dani. Que assim, se for comprovada a situação de que ele não estava, não ingeriu álcool, ele vai responder de forma administrativa com multa e também por homicídio culposo. Agora, se comprovar em algum momento uma alta velocidade dele ou até que ele ingeriu as bebidas alcoólicas que foram encontradas dentro do carro, aí a situação muda de figura, viu, Cris? Homicídio por dolo eventual que pode, inclusive, ser decidido no júri se for, né, colocado ali como homicídio com dolo eventual, Cris. Ok, obrigado, Daniela Silvieri. Vamos para o intervalo rapidinho, na volta a Maringá com a gente também, toda a região noroeste do estado. É jogo rápido, eu já volto, segura aí. Bora Paraná. Oferecimento Euro Speed Motor Sport. Potência e muito mais economia no seu carro. 3049-3476. Pensou em ferramentas? Pensou Ferramentas Gerais Zico. A maior e mais completa loja de ferramentas, máquinas e equipamentos do Brasil. Mais de 60 anos de tradição e 10 mil metros quadrados, com ampla variedade de produtos e tudo para o seu trabalho. Além de um atendimento especializado de quem mais entende de ferramentas. Vem para a FG. Atendimento de segunda a sexta, das 8 às 18 horas e aos sábados, das 8 às 17 horas. Precisa de uma cozinha em MDF? Vem que tem Lojas Murimel. Cozinha em MDF por só R$ 158,00 mensais. E tem mais. Guarda-roupa em MDF, porta com espelho, R$ 148,00 mensais. Conjunto Box Casal, molas ensacadas, R$ 88,00 mensais. Corre já para Murimel ou peça pelo WhatsApp 991579900. Lojas Murimel, Araucária, Fazenda Rio Grande, Curitiba. A fórmula natural Fresh Meat é o alimento ideal para seu pet. Desenvolvida por médicos veterinários com os mais avançados conceitos da nutrição de cães e gatos. É formulada com carne fresca, sem a utilização de grãos, sem ingredientes transgênicos e com antioxidantes naturais. Fórmula natural Fresh Meat. Nutrição avançada está em nosso DNA. Quirei Panelas e Fogões, milhares de produtos para deixar sua cozinha mais completa e prática. As melhores marcas de panelas, louças esmaltados, churrasqueiras. O melhor filtro de barro é aqui na Quirei. Peças para fogões, liquidificadores, fogões industriais, utensílios para restaurantes e consertos de panelas. Quirei 3345-4324, República Argentina 3131, Portão. A premiação da Mega Mania de setembro chegou em grande estilo e cheia de dinheiro. No próximo domingo você concorre a um Jeep Compass, mais R$ 65 mil só no quarto prêmio. Tem R$ 10 mil no primeiro e segundo prêmio. R$ 20 mil no terceiro prêmio. E um Jeep Compass, mais R$ 65 mil no quarto prêmio. É um Jeep, mais R$ 65 mil. E no Super Giro Premiado são mais 20 sorteios de R$ 1.000. Comprando Mega Mania Filantropia Premiado e cedendo o direito de resgate, você pode ajudar a Associação dos Amigos do HC. Realização Investe Capitalização. Uniforte, há mais de 10 anos construindo. Aqui seu orçamento rende. Três opções de material para você construir com qualidade e economia. Construímos em alvenaria tradicional, alvenaria pré-moldada e madeira. Só na Uniforte, desde o início da obra, sua casa construída em até 45 dias. Uniforte, sua casa na medida certa. São José dos Pinhais, 3534-4504. Curitiba, 3095-3060.
A Ponto de Visão, há 40 anos, cuida da saúde dos seus olhos. É a única ótica do sul do país que fabrica suas lentes 100% digitais, em tempo recorde. Aqui em nosso laboratório de última geração, fabricamos suas lentes personalizadas, com os melhores tratamentos anti-reflexo e a tecnologia HD Blue, que bloqueia os raios azuis das TVs, celulares e computadores, que são nocivos à saúde dos seus olhos. Seus óculos cientificamente perfeitos. Com essa tecnologia que só nós temos, suas lentes digitais ficam mais finas, mais leves e em alta definição. Fabricamos seus óculos em até uma hora. A melhor tecnologia em lentes digitais do mundo, com adaptação garantida ou seu dinheiro de volta. Bora Paraná. Oferecimento Eurospeed Motorsport. Potência e muito mais economia no seu carro. 3049-3476. Bora Paraná, estamos de volta, sempre agradecendo a sua audiência, você ligadinho na tela da Band em toda a capital, região metropolitana, litoral do estado, região dos Campos Gerais, você de Maringá e região com a gente também a partir de agora, até as 9. Muita informação para você e prêmios também, né? Hoje é sexta-feira, tem capacete ProTorque, tem o cooler da Band da Wilson Car com R$200 em dinheiro, tem que compartilhar nossa live lá no Facebook para concorrer, hein? Na página do Bora Paraná. Olha, a informação chegando, vamos à Fazenda Rio Grande, região metropolitana de Curitiba. Imagens para você na tela da Band dessa manhã de sexta-feira, hein? O Marcel Mercúrio já tá por lá. Uma pessoa ali, ó, o lençol branco aqui, ó, à direita do vídeo, tem uma pessoa no horizontal. Uma pessoa foi assassinada agora há pouco. O Marcel Mercúrio tem informações. Oi, Marcel. É, Cristiano, falamos aqui do município de Fazenda Rio Grande, rua São Teófilo, bairro Santa Terezinha, no município aqui. Cristiano, o que acontece? Moradores relataram que ouviram gritos durante, por volta das 4:30 da manhã, e barulho de disparos de arma de fogo, barulho de tiros. Mas ninguém saiu para ver o que aconteceu. Só na manhã, clareou o dia, que o pessoal pegou e saiu para a rua e encontrou esse homem já caído em óbito. Chamaram até a ambulância, bem próximo do posto do corpo de bombeiros, a ambulância chegou aqui no local, mas o rapaz já estava em óbito e não tem identificação por enquanto. Cristiano, a Polícia Militar não passou informações, a gente conseguiu coletar algumas informações com moradores, estamos aguardando a chegada aqui de um oficial, do tenente, o policial, o civil da delegacia veio no local, mas colheu as informações, também já foi embora, está aguardando a chegada do tenente, que deve chegar daqui a pouquinho nesse local, junto com o IML e a criminalística. Para quem os moradores falam que ele não é aqui da região, não é da rua, é uma rua tranquila, aqui a gente percebe que não tem muito movimento, mas esse rapaz está trazendo uma calça cinza, Cristiano, e uma camiseta da torcida organizada, os fanáticos do Atlético. Então, esse rapaz provavelmente é morador de outra região, deve ter trazido ele para cá, porque como um morador relatou que ele só escutou gritando, o pedido de socorro, gritando, a pessoa gritando muito, pedindo socorro, e depois ouviu vários tiros. Então, agora tem que ficar aguardando a chegada do ML criminalístico para recolher esse corpo, Cristiano. Obrigado, Marcel. E só repete, Marcel, a identificação então oficial não se tem até aqui, né? Tem que aguardar realmente a perícia, né? Desse rapaz, apenas que ele está com uma calça de moletom cinza e a camiseta do Atlético. Ok. Quantos anos aproximadamente, Marcel? Mais ou menos 25 a 30 anos. Ele não... Ele, como ele está na horizontal, igual você falou, Cristiano, ele não... Ele aparenta ser uma pessoa de porte pequeno, não é grande, não, uma pessoa magra. Então, ele está na frente do portão de uma residência. Vocês percebem ali que ele já está coberto pelo lençol que o Charles deixou. Mas a gente não tem a identificação oficial desse rapaz ainda. Ok, obrigado ao Marcel Mercúrio, ao vivo, trazendo pra gente informações de Fazenda Rio Grande, por telefone comigo, são imagens captadas agora há pouquinho, Fazenda Rio Grande, bairro Santa Terezinha, o segundo crime no município, segundo assassinato em menos de 12 horas. Tivemos um no final da noite de ontem, outro agora no final da madrugada, esse caso por volta, como disse o Marcel, das 4 da manhã, corpo encontrado agora há pouquinho, quando o pessoal saía para trabalhar. Vamos aguardar a perícia, você que está ligadinho no Bora Paraná, talvez o marido, o filho, o irmão saiu de casa, não voltou ainda, é atleticano,
Vaticano, saiu com a camisa da Fanáticos. É importante ficar antenado em relação às notícias que chegam de Fazenda Rio Grande. A gente torce para que não seja ninguém da sua família, mas, evidentemente, alguma família vai estar angustiada nesse momento por conta da saída e a não chegada de alguém, né? Tá aí, ó. O rapaz foi assassinado durante a madrugada. Obrigado ao Marcel. Na sequência, mais informações para você. São 7h34. O Elson está aqui comigo. Já vamos falar da Elson Car? Quer comprar o seu carro? Financiado 100%, sem um real de entrada? Ou com parcelinha bem pequena? Quer vender o seu carro? O Elson Car compra. Paga à vista, né, Elson? Bom dia. Bom dia, Cristiano. Bom dia a todos que estão acompanhando o Bora Paraná. Sexta-feira, meu amigo, hoje é o dia de você sair de carro zero. Na Elson Car temos as melhores financeiras, as melhores aprovações, 2 milhões já em pré-aprovado. Não importa, só precisa ter um nome limpo. Você que está em casa, está assistindo, está com score baixo, não consegue aprovação, nós da Elson Car iremos aprovar o seu crédito. E hoje, né, Cristiano, sexta-feira, emendar aí o feriado, que às vezes quer viajar, visitar a família, compra um carrinho, vai na Elson Car, financia 100%, meu amigão, e você vai ganhar transferência e tanque cheio. Melhor condição de financiamento é só aqui na Elson Car. O Elson, já sai hoje de carro. Se quiser viajar no feriadão, aproveitar, já vai hoje com o carro novo. Já sai hoje de carro, sem burocracia, sem enrolação. Beleza. Tem muita loja que você leva lá, né? A prova, a enrolação, a documentação, é não sei o quê. Não, na Elson Car, facilidade na aprovação. Não tem dificuldade alguma, Cristiano. Só precisa ter o nome limpo e deixa o resto com a gente. E você preparou oferta boa para olha só essa, olha só essa promoção que eu trouxe hoje para você. Dá uma olhada. Olha essa linda Captiva 2010, Cristiano. 4x4. Linda Captiva 2010, 4x4, meu amigo. Carro periciado, revisado, manual, chave cópia. Carro totalmente revisado. Olha só, de R$45.900, vou fazer uma promoção aqui hoje pro pessoal do Bora Paraná. Lembrando que hoje e amanhã, a gente tem feirão na loja. Vou fazer para você, fala que assistiu no Bora Paraná, por apenas R$39.900 a Captiva. Agora tem que ser ligeiro, né, Wes? Porque esses dias você mostrou umas duas semanas, outra muito parecida como essa, quando era 11 da manhã já tinha ido. Já vendido, né? Vende muito rápido. Meu amigo, você que tá querendo comprar um carro, não deixa para depois. Ah, vou ligar depois. Não, ligue, mande um WhatsApp, ó, via Captiva, tô indo, agenda o seu horário, que a gente vai te atender, porque vende muito rápido. Importado você tem também, não? Tem importado também. Dá uma olhada nessa outra promoção que eu trouxe pra você, nessa Mercedes, Cristiano. Olha só, olha essa Mercedes, aí, só. Rapaz. Essa é uma edição limitada, Visio 2014, 1.6 Turbo. Meu amigo, olha só essa Mercedes, de R$105.900, né, Cristiano? Olha a promoção que eu vou fazer pra você, 10 mil de desconto, Cristiano. Essa é o meu amigo Marcelão, lá do Centro Cívico, que tava procurando. Aí, Marcelão, chegou, hein? Lá na Elson Car pra você, olha hein? Só, olha o preço, R$95.900, multimídia, teto solar, olha a cor desse banco, roda de liga leve, carro todo periciado, airbag, meu amigo, é um carro de luxo pra você. Esse aí, sabe que esse é o carro, Fernando, pra aquele que quer ter uma presença, né? Presença, total. Né? Aquele que é... Chega chegando, vendedor de consórcio, vendedor de colchão, esse aí, meu amigo, esse aí o cara chega, não tem como comprar, né, Cristiano? É isso aí. Esse aí é top, meu amigo, esse aí você compra, você vai ó, fazer sucesso. R$95.900, nessa promoção pra você. Quer comprar um carro mais barato, com uma parcela mais barata, Cristiano? A gente tem também. Dá uma olhada nessa parcela aí pra você, ó. R$499, Cristiano. Barato demais, hein? Num golzinho 2012 completinho. R$499 na parcela. Facilidade pra você que tá querendo comprar o seu carro. É R$499 na parcela. Lembrando que é tudo periciado, né? Tudo periciado. A gente não vende carro batido, porque o que é a diferença de um carro periciado, meu amigo? Quando você vai fazer um seguro, cotar um seguro, você não vai ter surpresa. Seu carro vai ser cotado 100%, não tem nenhuma dor de cabeça pra você. Então, assim, você também tá em casa, tá querendo vender seu carro? A Elson Car compra o seu carro, pagamento à vista, em dinheiro. Leva o seu carro até a loja, iremos fazer uma perícia no seu carro para comprovar que não tem leilão, não tem sinistro e a loja paga no ato. Leve o seu carro na loja, facilidade total de negociação. E hoje, sexta-feira, né, Cristiano? Para você, o pessoal que tá em casa compartilhando a live, o que ganha hoje, Cristiano? O cooler e mais R$200 em dinheiro. Olha só, R$200 para passar o feriadão aí, hein? Ô, rapaz, a picanha tá garantida se ganhar esse duzentão, hein? Exatamente. Sabe o que a gente torce lá da Elson Car? Que vai para mão de pessoas que realmente precisam, viu, Cristiano? Porque hoje em dia não tá fácil, né? É o que então, a gente espera também. De alguma forma, a gente tenta ajudar, participando aí do Bora Paraná. E você que tá em casa, compartilhe, marque os seus familiares e concorra aqui no
Bora Paraná. É isso. Ô, Elcio, eu tô sentindo você meio desanimado hoje, sexta-feira, véspera de feriado, venda bombando pra todo lado e você tá meio pra baixo, Elcio. As crianças estão dando trabalho, viu? Vou falar pra você. Tá, me cansei, você não dormiu à noite? O Caleb, chegou, o Kaique chegou há alguns dias, tá, não deixou você dormir? Tá aterrorizando a mente, tá complicado, viu, pai? Pra mim dormir lá, vou te falar, viu? É mesmo? Tô quase à noite, tô passando acordado, só Deus na causa, viu? Tá certo. Obrigado, Elcio. Obrigado, bom dia. Abraço pra você, pra todos da Wilson Car. Abraço também pra Poliana. Legal, gente. Olha só, o Wilson Car tá aqui, né? Certeza de bom negócio pra você. Deixa eu voltar pra Fazenda Rio Grande. O Marcel Mercúrio continua por lá. São imagens agora, dessa manhã de sexta-feira. Uma pessoa assassinada agora há pouquinho. Novas informações pra você que tá ligado aqui na tela da Band, hein? Aqui é assim, gente. A notícia vai acontecendo. A gente vai atualizando você de primeira. De primeira. A notícia vem chegando a todo momento. Marcel, conta aí. É, Cristiano, só a equipe do Bora Paraná aqui nesse local. Olha a situação, Cristiano. Consegui confirmar com um policial, ele repassou a situação, o tenente não chegou no local, mas eu vou trazer para quem acompanha o Bora Paraná. Esse rapaz está morto, Cristiano, segundo o que foi para a Polícia Civil e o que está sendo confeccionado no boletim de ocorrência. Esse rapaz teria assaltado uma mulher que mora nesta rua. Ela estava saindo para trabalhar e foi assaltada. Ela começou a gritar. O pedido de socorro, que todo mundo ouviu, era de uma mulher, de uma vítima sendo assaltada por esse homem, segundo a Polícia Militar e a Polícia Civil. O nome dele é John Axon Martins, de 26 anos. Ela começou a gritar muito na rua, Cristiano. Populares começaram a sair. Ele se escondeu, mas não contava que eu ia achar ele. Ele foi morto, segundo relatos, apedrada, paulada, pancada. A gente não sabe também se tem marcas de tiro. Mas essa informação oficial repassada para a Polícia Civil e para a Polícia Militar aqui nesse local, Cristiano. Obrigado, Marcel, pelas informações. A gente continua acompanhando. São informações iniciais que chegam para a polícia e que certamente ajudarão na investigação a partir de agora, hein? Você que chega agora no Bora Paraná, você que ligou agora aqui na Band. Imagens do bairro Santa Terezinha, município de Fazenda Rio Grande, região metropolitana da capital. Então, Marcel, acho que você ainda está comigo. Pelo menos por enquanto, descarta-se a possibilidade de ter relação este crime com aquele ocorrido ontem à noite, também em Fazenda Rio Grande, né? Foram dois assassinatos em Fazenda Rio Grande em menos de 10, 12 horas, né, Marcel? É, Cristiano, não condiz um assassinato com o outro, mas a gente já sabe dessa situação. A Polícia Militar, eu conversei com um policial militar, ele relatou isso, que a mulher foi ouvida, vai ser ouvida na delegacia do município aqui de Fazenda Rio Grande. Ela relatou que foi assaltada por esse rapaz e começou a correr na rua gritando, pedindo socorro. É aquele famoso, né, Cristiano, que o pessoal sai só... Bom dia, só um minutinho. Que o pessoal sai de manhã para trabalhar, né, Cristiano? Tá amanhecendo. A gente já fez vários casos desses. Tá amanhecendo e aquele pessoal que passa, rouba celular, rouba bolsa e acontece tudo isso. Mas aqui a população não deu moleza. A população tá cansada, né, Cristiano? Como a gente sempre relata, a gente sempre diz, população cansada, não deram moleza e acabaram tirando a vida desse rapaz, né? Obrigado, Marcel, pelas informações. Já, né, tendo novidades, mais detalhes para você aqui na tela da Band. São 7h41. Olha, mais maldade contra animais, hein? Ao longo da semana a gente falou de outros casos. E agora um cão foi encontrado amarrado. Gente, olha só, com um fio de nylon no pescoço. Que judieira do bichinho, que judiação do bichinho. Olha, ali ficou no vivo o pescoço do cachorrinho, carne viva, hein? O fato aconteceu ontem em um imóvel no bairro Tatuquara, região sul de Curitiba. Os investigadores receberam a denúncia, foram para o local e chegando no endereço apontado, o cão estava com o pescoço ali, você viu, em carne viva. O fio estava raspando o corpo desse cachorrinho. Tava degolando o animal, gente. O cachorro foi resgatado e encaminhado a uma ONG, onde receberá tratamento para as lesões. Posteriormente, seria encaminhado, ou será encaminhado, né, a um lar digno, alguém que queira adotar e dar o devido cuidado para esse tombinho aí, ó, o guapequinho. Olha só, que dozinho do bichinho, né? Pra que judiar do bicho, gente? Eu não consigo entender. O delegado Matheus Laiola falou, veja aí. Pessoal, a gente veio aqui com o que fica comigo no Tatuquara, a condição desse animal. Olha aqui o pescoço dele, a mulher achando que tá normal. Levanta, Fabrício, só pra mostrar. Olha aqui, gente. Olha que judiação. A senhora tá presa em flagrante pela parte do crime de maus tratos. O cachorro está agonizando vivo aqui. Então a senhora vai ser conduzida para a delegacia. O animal vai ser resgatado. A senhora não viu que o cachorro estava assim? Vi hoje, foi hoje que hoje que estava assim? Olha que nós não tinha recebido mais de 5 anos. Nossa, tem um filho, sim. A senhora está sendo conduzida. Pega um documento e a senhora vai para a delegacia nesse momento com a gente.
Aí, gente, a importância, né, da denúncia. O delegado Matheus Laiola, toda a equipe que está com ele, sempre checando as informações que chegam, sempre verificando a veracidade dessas informações e quando elas são confirmadas, o trabalho é realizado também. Muito obrigado ao delegado Matheus Laiola, né, sempre por meio das redes sociais, compartilhando um pouquinho do material e do trabalho do dia a dia. 7h43, muita atenção agora, hein, porque o assunto é sério, saúde dos seus ossos. Você já passou dos 50 já? Já fez 50? Você, mulher, está na menopausa? Quero falar com você, papo sério agora, papo reto. Vem cá, na tela da Band. Sabia que a incidência de osteoporose atinge o dobro das mulheres com 50 anos em relação aos homens? Verdade, gente. O Ed está aqui e fala mais para você. Tudo bem, Ed? Bom dia. Bom dia, Cristiano. Bom dia para você que está em casa. Você tem toda a razão, Cristiano. Geralmente, quando a mulher passa dos 50 anos, que vai se aproximando aí da menopausa, ela já não produz mais o cálcio. E é por isso que precisa repor essa calcificação, principalmente nessa fase da vida, e nada melhor do que você repor de uma forma natural, sem nenhuma contraindicação. E como que faz isso? Com o Super Cálcio D, você vai tomar apenas são 3 comprimidos diários de cálcio. Ele vai fortalecer os seus ossos, acaba com aquelas dores e inchaços em até 20 dias. Gente, o Super Cálcio, além do cálcio, olha o que tem dentro dessa composição. Tem o ferro, o magnésio, a vitamina D, que é tão importante nesse momento, que vai ajudar a aumentar a sua imunidade. E a gente está falando disso quase todos os dias. Tudo isso com você fazendo o uso do Super Cálcio, 3 comprimidos por dia. Você já vai resolver uma série de problemas. E o que é mais importante? Parar de sofrer com essas dores que tanto incomoda. Então vamos pegar o telefone, vamos ligar agora? 0800-644-6868. Você ligando agora, o pessoal já está de plantão. Você vai ligar lá e pedir o seu kit sucesso. Como funciona o kit sucesso? Você vai comprar 3 meses de tratamento. Essa pirâmide aqui, ó, são 3 potes. Quando você for receber em casa, você vai tomar um susto. Você vai levar mais 3 de presente. E tudo isso que tá aqui, ó, vai chegar para você. Mas você só paga 3. Ou seja, é metade do preço. Mas isso é para os 60 primeiros que entrarem em contato agora. Então tem que ser rápido, porque a gente tá falando com muita gente. A audiência tá bombando e o número tá na tela, é 0800-644-6868. Não perca mais tempo, não pode mais sofrer com a dor, Cris. Não tem, jeito. Tem que ligar agora. É isso aí, garanta já o seu kit sucesso. Ligue em 0800, Ed. 644-6868, é o Super Cálcio D, mais saúde pra você. Até bom dia. A ligação é na faixa, não paga nada, né? Não paga nada, precisa nem ter crédito no celular. Então é só ligar a partir de agora. Obrigado, Ed. Obrigado. Valeu, gente. Olha só, 7h46, as investigações sobre a queda de uma menina de apenas 2 aninhos. Ela caiu do 4º andar ontem num apartamento onde mora com a família. As investigações apontam que a mãe e o padrasto da garotinha entraram em contradição em alguns pontos do depoimento. Você sabe como é que é o trabalho da polícia, né? A polícia cerca, pergunta daqui, pergunta dali, dali 5 minutos faz a mesma pergunta com outras palavras e vai ficando ali antenado nas respostas. Pintou contradição, a polícia pega na hora, não tem. Eles prestaram depoimento à polícia ontem, logo após o acidente que aconteceu durante a tarde. Bairro Pinheirinho, região sul de Curitiba, hein? O casal chegou à divisão de homicídios no começo da noite, não falou com a imprensa, não quis papo, estava aí, já constituiu advogado. Mas, de acordo com o advogado de defesa, o padrasto da criança estaria estendendo roupas do lado de fora do apartamento quando a menina teria se debruçado sobre o parapeito ali e sofrido a queda. Um local de fácil acesso. O doutor Igor José Algar, que defende o casal, afirma que a vítima e o padrasto, inclusive, tinham visão um do outro no momento da queda. Eu quero ver o que disse o advogado. Presta atenção, veja comigo aí. Os meus clientes, eles informaram toda a dinâmica que se houveram os fatos lá. E, inclusive, informações que o próprio delegado não tinha. Razão pela qual entendo que ele declinou de fazer a prisão da mãe da criança em flagrante e apenas prendeu o Leonardo em flagrante pela omissão, pela falta de cuidado com as crianças que houvera, né? Segundo o entendimento do delegado, esse entendimento. Por quê, doutor? O que... Ele entende como que houve o abandono de incapaz nessa ocasião, pelo fato de eles terem se ausentado e deixado uma criança e com um adolescente para que fizesse a guarda dessa criança, irmão adolescente. Todas as evidências, inclusive evidências de imagens
dão conta de que ele estava no condomínio quando a criança cai. Inclusive, ele tinha visão para a criança, a criança também tinha a visão dele no momento em que a criança se debruça no parapeito, ela coloca o umbigo no parapeito, mais ou menos a altura do umbigo, né? E ela perde o equilíbrio e acaba caindo para o outro lado, ainda com alguns cadernos e lápis na mão, conversando com o padrasto, pois tem uma boa relação com o padrasto, com a mãe. Eles são muito cuidadosos com os três filhos. No prédio inteiro, naquela lateral que existe, voltada àquele fosso onde a criança caiu, só existe uma unidade habitacional, que é a deles, que não tem uma proteção, ou seja, não tem uma janela de vidro e nem grade. Eu acho que você viu lá, né? A única que não tem, porque eles pensavam que a criança não seria capaz de se projetar por esse parapeito ter uma altura segura. E, infelizmente, a criança se debruçou e acabou caindo. Mas é uma, talvez, uma falha do construtor de não ter colocado alguma segurança maior. Entendemos dessa forma e iremos apurar por que que ali não existia uma segurança maior com uma janela, por exemplo, como todas as outras unidades do primeiro, do segundo e do terceiro andar dispõem. Olha, o mais importante nisso tudo é que a criança está bem. Tem adulto que cai de uma altura bem inferior a essa e acaba se complicando mais. Pelo amor de Deus, né? Na hora ali deu uma aliviada na queda, com toda certeza. Amenizou o choque, a criança está bem. É o mais importante. Agora que os fatos precisam ser apurados, realmente precisam. Vamos com calma. Ainda nessa edição a gente fala mais desse caso e já já eu quero trazer o delegado. As conclusões da polícia, pelo menos até aqui, em torno dessa situação toda. Segura aí, é um minuto só, porque antes eu preciso falar da New Life. Você que quer fazer o seu implante dentário num local seguro, com os melhores profissionais, com o que há de melhor em equipamentos, para ter um tratamento rápido, completo, voltar a sorrir como antes, resgatar sua autoestima, gente, tá aí o local certo. É a New Life. Fica em Curitiba, bem em frente aos bombeiros aqui do bairro Portão, na Venceslau Brás, com a República Argentina. Você vai ter acesso ao melhor tratamento, mais rápido, mais seguro, com toda a equipe que está lá de plantão. E olha, você tem que cuidar, né? A saúde bucal é importantíssima. Sabe que as doenças periodontais, por exemplo, elas são doenças infecto-inflamatórias. Elas acometem os tecidos que protegem os dentes, ou seja, a gengiva. E elas estão entre as 10 doenças mais frequentes que afetam os humanos e são principalmente causas da perda de dentes em adultos. Por isso que muita gente às vezes se bate, né? Perde o dente, não sabe por quê. Aconteceu isso com você? Com o senhor que está acompanhando o Bora Paraná, com a senhora? Quer fazer um implante? O principal motivo da falta de cuidados com a saúde bucal, como maus hábitos de higiene, isso vem contribuindo muito a cada dia para que as pessoas percam os dentes. Não tem a limpeza correta, né? A escovação adequada, e aí tem bactéria, tem placa bacteriana, tem tudo isso, né? Que provoca inflamação na gengiva, provoca dor, desconforto, sofrimento. Se você está passando por isso, marque já a sua avaliação com a New Life, o Dr. Tony Esper Jr. Inclusive tem as redes sociais, o Instagram do doutor, você pode seguir aí. Pode obter mais informações a partir de agora. Você que acordou agora há pouquinho, né, com vontade de cuidar da sua saúde bucal, cuidar dos seus dentes, olha, é fundamental ir ao dentista, né? Tem que ir com frequência, levar os seus pequenos, tem um tratamento diferenciado para a garotada também na New Life. Marque já a sua avaliação, né? De repente você precisa de implante dentário, aparelho ortodôntico, clareamento a laser, clareamento doméstico, você tem todas as opções na New Life. Quer ver, tem um antes e depois aí, André? Tem? Nós tínhamos aí, né? Olha só a diferença, gente. Você quer ficar com os dentes branquinhos, alinhados, sorriso das celebridades? Na New Life você consegue. Olha que diferença, gente. Hã? Você pode, a partir de agora, tenho certeza, está ao seu alcance. Marque já a sua avaliação com a New Life Odontologia. Telefone na tela, antes das 9, mais fácil para você, pelo WhatsApp. Depois das 9, pode ligar no fixo também. E para ficar mais fácil ainda, aponta a câmera do celular para esse código e você vai ter, de uma forma muito facilitada, o contato já feito com os profissionais da New Life. Combinado? São 7h52, eu falava do caso da criança que caiu do quarto andar. Gente, olha só. A mãe da criança havia afirmado que o padrasto, identificado como Leonardo, não estava em casa e que tinha deixado a menina e dois irmãos, tinha deixado no apartamento. Dois irmãos, de 4 e 7 anos, sozinhos, enquanto saiu para levar a esposa ao trabalho. Essa foi a versão dele. Por isso, a divisão de homicídios não descarta uma tentativa da mulher ter aí distorcido o que realmente aconteceu para tentar isentar a responsabilidade do marido sobre a queda. Segundo a investigação, a dinâmica de como tudo aconteceu é outra. Olha só, segundo a investigação, o padrasto não estaria em casa no momento do acidente,
Depois que o casal prestou depoimento, o delegado optou pela detenção em flagrante, mas com a possibilidade de pagamento de fiança. Os dois não ficaram presos, ou não ficaram, pelo menos por enquanto não ficaram presos, e irão responder ao processo, pelo menos por enquanto, em liberdade. Eles podem ser enquadrados por abandono de incapaz. E aí nós ouvimos o delegado Tito Barrichello, que vai falar daqui a pouquinho aqui no Bora Paraná. Porque o delegado Tito vai detalhando muito bem, né? Ele fala com muito detalhe, com riqueza de detalhes, tudo o que foi apurado até aqui. Então eu quero trazer daqui a pouquinho, com tempo suficiente, o delegado Tito Lívio Barrichello, falando a respeito do que foi apurado, pelo menos até aqui, em torno desse caso. Tá certo, gente? Com todos os detalhes para você que está ligadinho aqui no Bora Paraná. São 7h53, hoje é sexta-feira e a gente prometeu semana passada que hoje algum telespectador do Bora Paraná irá faturar um ano grátis de mensalidades no Clube de Tiros Águia. O Clube de Tiro Águia, né? Um dos maiores e melhores do sul do país. Em Curitiba, o Águia é o maior clube indoor. Você que quer praticar tiro esportivo, venha viver essa experiência. Conheça o Águia Clube de Tiro. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Tem muitos cursos preparatórios para você aprender a atirar com responsabilidade, com equilíbrio, com segurança. Olha só, fica na linha verde, na pista que vem ali do bairro Pinheirinho para o centro, bem em frente à estação Vila São Pedro. Olha aí, o maior clube indoor, gente. E no Águia você tem instrutores capacitados. São os melhores e mais bem preparados do Brasil. Quando você for dar o primeiro tiro, você que nunca pegou numa arma, você vai ter passado por todas as orientações devidas, você vai atirar com segurança, com responsabilidade. Os instrutores do Águia são campeões, gente, brasileiros, sul-americanos, mundiais, das mais diversas competições de tiros aí pro Brasil afora. E você quer participar de competição também? Vai ter, inclusive, uma competição para mulheres, hein, nos próximos dias. Semana que vem eu trago detalhes. Está crescendo e muito o número de mulheres que estão se identificando com esse esporte. É um esporte olímpico. Você pode praticar tiro esportivo também. Você vai aprender, gente, com segurança, com responsabilidade, eu digo sempre aqui. O Águia tem os melhores profissionais e o melhor espaço para você. Associe-se ao Clube de Tiro Águia. Faça isso ainda hoje. Mas, Cristiano, como é que é? Deve ser muito difícil. É nada. É muito mais fácil do que você imagina. Faça contato agora. Você pode, inclusive, mandar o WhatsApp, está aí na tela. Pode ligar no fixo também. Obtenha outras informações. Quer mandar o WhatsApp? Manda agora. O pessoal já retorna para você. Equipe especializada de despachante, hein? O pessoal vai encaminhar tudo, seu CR. Você vai ter direito a ter a sua posse de arma, o seu porte de arma. Vai ser avaliado pelo Exército. Vai passar por prova no Clube de Tiro Águia. Prova prática, teórica. O psicólogo vai avaliar você. E você vai poder atirar com muita responsabilidade, com muita segurança. Final do dia, lá no Instagram, @BoraParaná. Tem as regras, dá tempo ainda. Hoje, no final da tarde, a gente vai lançar no stories do Instagram do Bora Paraná o ganhador ou a ganhadora. Quem será, hein, que vai faturar um ano grátis de mensalidade no Águia Clube de Tiro? Vai lá pro Instagram, @BoraParaná. Nesse post tem todas as regras para você participar, ainda dá tempo. 7h56, vamos falar de números. Eleições 2020, o Instituto Paraná Pesquisas divulgou o primeiro levantamento da corrida eleitoral na capital, hein? Confira comigo agora os resultados, veja aí. Esta pesquisa foi uma parceria da TV Band Paraná com o Instituto Paraná Pesquisas e ouviu 800 pessoas em Curitiba entre os dias 30 de agosto a 3 de setembro. Vamos aos números do cenário número 1. Rafael Greca, 40%. Neyle Prevô, 10,9%. Gustavo Fruit, 9,9%. Delegado Francischini, 8,1%. Cristiane Aredi, 4,1%. Luizão, 3,6%. Cida Borghetti, 2,3%. João Guilherme, 1,8%. Caroline Arns, 1,6%. Professor Renato Mocelin, 0,4%. Paulo Opusca, 0,3%. Zé Boni, 0,3%. Letícia Lanz, 0,1%. Professor Eloy Casagrande, 0,1%. Não sabem, 5,5%. Nenhum desses candidatos, 11,1%. Vamos ao segundo cenário da pesquisa, desta vez não incluindo o secretário Neyle Prevô. Rafael Greca aparece neste cenário com 43,6%. Gustavo Fruit com 12,1%. Delegado Francischini, 10,1%. Cristiane Aredi, 4,5%. Luizão, 3,8%.
Cida Borghetti, 2,5%. João Guilherme, 2,1%. Caroline Arns, 1,9%. Professor Renato Mocelin, 0,5%. Letícia Lanz, 0,3%. Paulo Pusca, 0,3%. Zé Boni, 0,3%. E professor Eloy Casagrande, 0,1%. Aí, gente, são os primeiros números, hein, da corrida à Prefeitura de Curitiba nas eleições 2020. Falando em eleições, a Band, como sempre, sai na frente. Dia 1º de outubro tem o primeiro debate entre os candidatos à Prefeitura da capital. São 7h58, deixa eu falar agora de uma ação inteligente, hein? Indispensável no mercado atual. Você é empreendedor? Você vende roupa, vende no sinaleiro, maquininha, mas vende, enfim, você é autônomo. Você tem que ter maquininha de cartão, meu filho, senão você não vai vender. Se você quer potencializar suas vendas, quer vender mais, quer faturar mais, olha, a participação dos cartões na vida das famílias brasileiras tem aumentado a cada dia. Todo mundo usa cartão para tudo. Se você não tiver maquininha de cartão, você não vende. Agora, quer uma dica importante para você não perder venda? É a PagPR. Com a maquininha da PagPR não tem erro, gente. É a moderninha que vai facilitar o teu trabalho, vai fazer com que você venda muito mais. Veja aí. Recebo mais de todo mundo, 0% de taxa é nada. É a mais baixa, eu não confundo. É a mais baixa, eu não confundo. 0%. Você. Recebo mais de todo mundo, 0% de taxa é nada. É a mais baixa, eu não confundo. Bora vender? Então não inventa. Agora as moderninhas têm 0% de taxa para vendas até 10 mil reais. E você ainda ganha um banco completo, totalmente grátis. Peça já. Você que é empreendedor, você que está vendendo, quer ganhar dinheiro, adquira hoje a sua moderninha. É fácil, é só acessar agora. PagPR, PR de Paraná, acessa aí, pagpr.com.br. Você vai receber em casa a sua. A minha está aqui já, olha lá, novinha. Aí você tira a película aqui, ó. Você vai configurar sua maquininha de uma forma muito fácil, no passo a passo. Essa aqui tem até máquina fotográfica, você paga a conta, faz leitura de código de barras, faz recarga de celular e você não perde venda. Com a PagPR você lucra muito mais. O seu cliente sai ganhando e você ganha mais ainda. Não deixe para depois, é fácil. Acesse pagpr.com.br e adquira a sua, tá certo? Vamos integrar a rede, 8 em ponto. A partir de agora, outras cidades do Paraná passam a acompanhar o nosso programa. Continue com a gente. Bora Paraná! Bom dia! Você de todo o estado ligadinho na tela da Band, estamos chegando, é o Bora Paraná, a partir de agora até as 9, hein? Para você de todo o estado, com muita informação, a gente vai atualizando os principais fatos destas últimas horas, trânsito, polícia, utilidade pública, prestação de serviço, a sua participação como sempre. E nessa edição do Bora Paraná, ladrões arrombam a agência bancária e fogem após explodir cofre, hein? Foi em Bela Vista do Paraíso, olha o cenário de destruição na agência. Criança de 2 anos cai do 4º andar de prédio em Curitiba. 10 metros de altura, polícia encontrou contradições no depoimento dos pais. Ontem, eles foram levados à delegacia, pagaram fiança. Olha só, já constituíram advogado. Daqui a pouquinho, todos os detalhes para você. Inclusive, esse advogado, doutor Igor José Algar, daqui a pouquinho ao vivo nos estúdios da Band, falando mais a respeito deste caso, hein? Foi descuido? Foi vacilo? Houve algum tipo de má fé, de má intenção dos pais ou do padrasto da criança, da mãe ou do padrasto? Daqui a pouquinho, os detalhes para você em torno deste caso. Segura aí, hein? E olha agora cedo, um homem foi encontrado morto na região de Curitiba. Imagens de Fazenda Rio Grande, município da região metropolitana da capital. Segundo o que foi apurado pela polícia, um assaltante teria tentado roubar uma mulher, mas acabou morto a tiros. Algum justiceiro passou pelo local, testemunhou a ação e mandou bala para cima do bandido, hein? Daqui a pouquinho mais informações. Ontem à noite, um jovem foi perseguido e assassinado a tiros também em Fazenda Rio Grande. 2 casos de assassinato em Fazenda Rio Grande em menos de 12 horas. Já já mais informações. E olha, dupla é morta em tiroteio e perseguição. Seriam, segundo a polícia, ladrões de carga. São José dos Pinhais, eles estavam fortemente armados, tinham também coletes. Seriam, segundo a polícia, ladrões de carga, hein? Daqui a pouquinho, as informações também para você aqui na tela da Band. São 8h02, você que está ligadinho com a gente em todo o estado, já sabe, né? Pode participar com a gente pelo WhatsApp, pelo Facebook,
pelo Instagram, pelo YouTube, mas quem compartilha a nossa live no Facebook pode levar prêmios. Hoje, sexta-feira, para fechar legal a semana, a gente tem aqui o capacete, deixa eu pegar os prêmios aqui, ó. O capacete ProTorque, Liberty Evolution G8, lançamento da maior fábrica de motopeças da América Latina. Esse capacete pode ser seu. Bora compartilhar nossa live. E tem mais, para fechar legal a semana, que tal levar o cooler da Band e da Wellson Car Multimarcas e junto, olha só, gente, R$200 em dinheiro. Hã? Dá para colocar aquele crédito no celular, dá para abastecer o carro, dá para garantir a picanha, né, o churrasco do fim de semana. O que você acha? Hã? Tem que compartilhar nossa live, hein? Vai compartilhando a live do Bora Paraná pelo Facebook, na página do Bora Paraná. Marca os amigos, marca a família, marca todo mundo. Deixa o seu recado, deixa o seu bom dia por lá. Final do programa, você pode ser o ganhador ou a ganhadora, tá certo? Tá aqui, o cooler da Band com R$200 em dinheiro e também o capacete da ProTorque. Agora você já sabe, né? Chegou a semana Brasil Mufato, gente. Você não pode perder. Todo o setor de eletro em até 24 vezes sem juros no cartão, super mufato e outras condições incríveis para você economizar de verdade. Confere só. Semana do Brasil Super Mufato. Condições nunca vistas. Desconto em cima de desconto. E todo setor de eletro em até 24 vezes sem juros no cartão Super Mufato. Aproveite. Semana do Brasil Super Mufato. Não dá pra perder. Super Mufato. Orgulho de ser 100% brasileiro. Semana do Brasil Mufato é por tempo limitado. Não perca, hein? Aí, gente. Vamos aproveitar. 8h04, deixa eu passar álcool na mão, porque eu peguei no dinheiro agora há pouquinho. Você fez aí o mesmo em casa? Precisou, pegou em dinheiro? Vamos higienizar as mãos, hein? Vamos cada um fazer a sua parte com muita responsabilidade. Olha, gente, um mês depois de um engavetamento na 277 em São José dos Pinhais, lembra daquele acidente? 8 pessoas morreram? Pois então, agora, um mês depois, a mãe de uma das vítimas viveu mais um momento de dor. Durante uma manifestação no local, pedindo por justiça, ela encontrou parte do relógio que tinha dado de presente para a filha. Veja aí. A Lucimar é mãe da Jéssica de Souza, uma das 8 vítimas fatais da tragédia que envolveu 30 pessoas e 23 veículos em São José dos Pinhais, no dia 2 de agosto. Nesta quarta-feira, numa manifestação na data em que o acidente completou um mês, ela encontrou parte do relógio que deu de presente para a filha. E aí ela foi até o local ali onde eu pus a rosa, eu pus no meio-fio, que estava onde estava, e ela se ajoelhou na grama. E ela só começou a passar a mão na grama assim e ela achou um pedaço do relógio. Como se ela estivesse mostrando pra minha mãe que ela tava ali, sabe? Todo mundo em Espanha que conhece a Jéssica disse: queremos justiça junto, vamos todo mundo batalhar desde lá, porque queremos justiça, porque não pode ser que levou a vida da minha filha assim e as outras pessoas. Por isso tem que ter justiça, não pode ficar assim. Um mês depois do acidente, familiares das vítimas dizem que a concessionária de pedágio que administra o trecho da BR-277 entre Curitiba e Paranaguá, onde aconteceu o acidente, foi a responsável pela tragédia. Eles dizem ainda que a empresa sequer fez um pedido de desculpas ou mesmo ofereceu qualquer tipo de suporte. O advogado que representa as famílias da Jéssica e de outras 2 vítimas do acidente diz que a concessionária foi negligente ao não sinalizar o trecho que tinha neblina e fumaça de queimadas às margens da rodovia na hora do acidente. Na data anterior aconteceu um acidente nas mesmas condições e quase nas mesmas proporções, só que não foi sinalizado. No domingo, no fatídico dia, sinalização alguma, zero. Total negligência por parte da Ecovia. Olha, em nota, a Ecovia, que é a concessionária que administra 277 nesse trecho, reafirma a colaboração com as investigações e diz também que permanece à disposição das autoridades para a prestação dos devidos esclarecimentos. A concessionária reforça, mais uma vez, que adotou todos os procedimentos operacionais e de sinalização cabíveis. Eu acho que não. Você em casa, principalmente que acompanhou de perto os fatos à época dos acontecimentos, talvez tenha tirado também as suas conclusões. Deixa eu ir para a redação. O José Ville está com a gente e tem informações também sobre esse caso. Oi, Ville, bom dia. Cristiano, bom dia para todo mundo que está ligado aqui na Band. Um mês depois de um gravíssimo acidente que matou 8 pessoas na rodovia entre Curitiba e o litoral do Paraná, pouca coisa mudou até aqui.
O acidente foi num engavetamento que envolveu 30 pessoas. 30 pessoas, 22 delas saíram feridas e 8 delas foram mortas. O problema começou com a formação de neblina à noite na região perto de Curitiba. Além disso, uma queimada na mata ao lado já provocava reclamações e no dia anterior. Era um domingo à noite e os motoristas que retornavam das praias começaram a parar por falta de visibilidade na rodovia. Um caminhão em velocidade causou este que foi um dos mais graves acidentes da história da rodovia, ao bater em vários carros, matando principalmente as pessoas que tinham saído de dentro dos carros e que estavam andando em direção ao acostamento. No dia seguinte, a delegacia de polícia defendeu o motorista, dizendo que não havia indícios de culpa e que apresentaria um laudo, mas que até hoje não foi divulgado esse laudo. Também a responsabilidade da concessionária do pedágio foi questionada. Na Assembleia Legislativa, teve deputado que responsabilizou a empresa pela falta de cuidados na sinalização e monitoramento da estrada. Mas o assunto não teve andamento na tomada de providências que possam trazer mais segurança para a estrada. Então, o que nós temos aí? As pessoas fazem protesto, vão para a justiça, reclamam, mas não muda a realidade. E o fato é, o que, que as pessoas querem? Justiça, sim, importante, mas querem também atitudes que deem segurança na estrada. Como? Tecnologia, hoje tem tecnologia para isso. As empresas do pedágio têm dinheiro para isso. Então, é fazer, é ter vontade de resolver. É resolver o problema que está aí, que daqui a pouco se repete de novo. É importante essa mobilização da sociedade, porque esse é um problema de todos nós. Nosso site é o paranaempresarial.com.br. Um bom dia para todo mundo e para você também, Cristiano. Obrigado, Vini. Prazer tê-lo conosco sempre aqui no Bora Paraná. E ainda nesse cerco de Silvilha, né? O investimento em tecnologia é importante, é imprescindível, principalmente para garantir a segurança dos motoristas que trafegam pela 277, esse trecho que liga Curitiba ao litoral, às praias do litoral do estado. E vale lembrar, gente, recurso para isso, estrutura eles têm. Nós estamos falando de uma rodovia que cobra um dos pedágios mais caros do Brasil. 8 e 9 agora, atenção, você ligadinho no Bora Paraná em todo o estado. Você que está precisando de peça aí pro seu carro. De repente o carango está parado, está na oficina. Aquele teu amigo liberou o espacinho, está lá. Mas já faz tempo, você não consegue motor, caixa de câmbio. Quando acha é caro demais, fica tranquilo. Você de todo o estado, Londrina, Maringá, Cascavel, Foz do Iguaçu, Ponta Grossa, toda a região dos Campos Gerais, litoral do estado. A SRX despacha para todo o Brasil. E olha, são mais de 1.500 carros com peças lacradas, originais e direto da seguradora. Tem motores, tem caixa de câmbio, com baixa quilometragem, com baixa no Detran. Veja aí, presta atenção no recado do meu amigo Marcos Ribas, o Marcão. Fala, Marcão. Olha só, gente, está começando a chegar as novidades para o mês de setembro na SRX Autopeças. Só para o mês de setembro está prevista a chegada de mais de 76 novos carros, caminhonetes, vans e caminhões 3 quartos para a loja do Pinheirinho. E para a loja do Ciasa, está vindo mais 52 carros novos. Então, está precisando de peças para automóveis importados e nacionais, caminhonetes, vans e caminhões 3 quartos? Vem para a SRX Autopeças. SRX Autopeças. Compre à distância. Parcele no cartão em até 12 vezes sem juros. E receba em seu endereço via transportadora. Despachamos para todo o Brasil. Informações pelo telefone 41-3348-4060. Gente, a SRX tem os melhores preços porque fechou contrato direto com seguradoras. Não tem atravessador, não é leilão. É garantia de qualidade para você, tá certo? Faça contato agora e obtenha outras informações. São 8h11. Olha, atenção, a gente fala agora de um caso que repercutiu muito durante toda a tarde de ontem na capital e região. Uma criança de 2 anos caiu do quarto andar de um prédio, bairro Pinheirinho, região sul de Curitiba. A nossa equipe acompanhou todos os detalhes desde o início, a chegada da equipe do SIAT no local, equipe médica, polícia, apurando as primeiras informações. Deixa eu ir para a redação, porque a Daniela Siviera está com a gente e também tem informações, acompanhou de perto todos os detalhes em torno deste caso. Daniela. Isso, Cris. Esse acidente aconteceu ontem à tarde. Uma criança de 2 anos e meio, uma garotinha, acabou caindo de uma janela, na verdade, né? Uma parte que é aberta ali, que não tem uma janela, que não tem uma proteção. E ela acabou subindo no parapeito e caiu, despencou do quarto andar desse prédio, uma altura ali de 10 metros. A menina que vive com a mãe, o padrasto, o irmão mais novo e o tio de 12 anos, viu, Cris? Informação que nos foi confirmada há pouco, não estava sozinha quando aconteceu o acidente. Ela, o irmão de 4 anos e o adolescente de 12
estavam sob os cuidados do padrasto. De acordo com as primeiras informações, a mãe estava trabalhando, mas em um primeiro momento ela teria dito que o companheiro tinha saído do local a princípio para acompanhá-la até o trabalho. A vítima, a criança, estava no parapeito da sacada do apartamento quando se desequilibrou e caiu. Apesar da queda, né, de uma altura alta ali, né, a gente pode dizer de 10 metros, a menina estava consciente quando os socorristas chegaram. Ela foi levada até o Hospital Cajuru e as informações são de que ela passa bem. O coronel Hudson, comandante do 1º Comando Regional da Polícia Militar e a síndica do prédio, falaram à nossa equipe. Vamos acompanhar. Nós recebemos a informação que uma criança havia caído de uma altura de aproximadamente 10 metros no quarto andar de um prédio. Ocorrência de vulto, ocorrência grave, vindo até o local aqui para tentar ajudar o pessoal de área na organização dessa ocorrência. Chegando no local, o SEAT está dando atendimento à criança, uma menina de dois anos e meio, a qual estava sob os cuidados do padrasto, que é um rapaz de 21 anos. Uma menina de 2 anos e meio, outra menina de 4 anos e mais um moleque de 7 anos. Segundo versão desse rapaz, enquanto ele estendia a roupa, a menina foi até o parapeito ali da sacada e veio a cair, e ele não estava no apartamento no momento. Aí não foi possível ele fazer a contenção dessa situação. O senhor é pai, né, coronel? É uma situação que sempre preocupa. Sim, é complicado, criança a gente sabe como é, mas a gente não pode dar o descuido, né? Não pode descuidar com as crianças. De qualquer forma, os oficiais da área estão aqui, o SEAT está aqui, foi chamada a Polícia Civil para ver se houve alguma negligência por parte desse cidadão ou por parte até da mãe que deixou as crianças aos cuidados dele. E agora vai ser dado seguimento à ocorrência. A criança, sobre o estado de saúde da criança, quem deve falar é um médico, mas a princípio ela está consciente, orientada, chorando bastante, conversando com as pessoas. Quando o senhor fala isso, até mesmo o senhor com a equipe veio para o local, caso necessário, a Polícia Militar já está dando o primeiro atendimento policial. Sim, a viatura do 13 chegou de pronto no local, fez o atendimento, já acionou o SEAT também chegou rápido no local, o médico chegou também, então todo o suporte que a Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros pode dar está sendo dado a essa criança e, graças a Deus, pelo que a gente está vendo, ela está bem. Né? A situação da estabilidade da criança é diferente dos adultos. Mas sobre isso quem fala é o médico. Você chegou a avisar sobre os perigos? Várias vezes. Inclusive, agora, antes desse último Natal, a avó da menina estava aqui, porque o apartamento é da avó da menina. E a gente até discutiu, porque ela falava que eu não podia me meter dentro do apartamento e que isso era um problema deles e que eu não tinha nada a ver com isso. Como ela criou 10 filhos e nunca caiu nenhum, ela achou que as netas também não iam cair. Não foi nenhuma e nem duas vezes que eu avisei. Foram várias vezes. Por pouco não acontece uma tragédia. Sim, eu cheguei até a ameaçar dar multa. Mas só que daí eu não podia dar multa, porque é uma coisa da pessoa, do apartamento. Eu não posso ficar, como síndico, eu não posso ficar me metendo dentro dos apartamentos. Muito complexo, né, gente? Olha, o delegado Tito Lívio Barrichello entrou no caso, a polícia esteve no local, está apurando todos os detalhes. Houve contradição nos depoimentos, segundo a polícia. O que disse o pai era uma coisa, o padrasto. O padrasto falou uma coisa, seguiu uma linha de raciocínio. A mãe da criança, outra, segundo a polícia. O padrasto pagou fiança, veja aí a chegada dele ontem à sede da DHPP em Curitiba, constituiu rapidamente advogado, pagou fiança, deixou a delegacia ontem. Deixa eu ouvir o que disse o delegado. Presta atenção no que disse o delegado Tito Lívio Barrichello a respeito das primeiras conclusões da polícia em torno deste caso. Segundo ele, houve contradição nos depoimentos. Veja. Um fato gravíssimo. Nós temos o quê? Uma vítima de mais ou menos 2 anos de idade que caiu do quarto andar de um apartamento aqui em Curitiba. Nossos policiais da DHPP foram até o local, a perícia foi no local e nós estamos apurando os fatos. O que nós temos nesse momento, pelas declarações da genitora, da mãe, e pelo contexto fático e também pelas declarações do padrasto, é que houve no mínimo crime de abandono de incapaz previsto no Código Penal. Por isso, nesse momento, está sendo feito o flagrante, o auto de prisão em flagrante delito, tanto da genitora,
quanto do padrasto pelo crime de abandono incapaz. Mas isso não significa que o inquérito está vinculado a esse tipo penal. Nós vamos acompanhar a criança, ver os desdobramentos médicos da saúde dessa criança, porque a informação que eu tive no Hospital do Trabalhador, conversando com a assistente social, que a criança não corre risco de morte e que não ocorreram lesões graves, apesar da queda do quarto andar. Nada pode ser deixado de lado nesse momento. A investigação está apenas iniciando. A perícia foi feita no local. Nós vamos ouvir mais testemunhas, vamos ouvir pessoas que moram no prédio. E não significa que não possa haver uma nova tipificação da conduta para homicídio, tentativa de homicídio qualificado, que seria, né, por dolo direto, quando a gente quer subtrair a vida, ou por dolo eventual, quando o sujeito ativo não quer o resultado, mas assume o risco. No contexto agora, nesse momento flagrancial, compreendemos que existem indícios somente de abandono incapaz. Mas as investigações começam agora. É o primeiro passo desse caso gravíssimo que está sendo apurado. Doutor, afinal de contas, ele estava em casa ou ele tinha ido levar a mulher ao trabalho? Ele não estava em casa. As informações que nós temos é que ele não estava em casa, que ele deixou as crianças em casa. Isso está sendo verificado, advém das imagens das câmeras de segurança, mas como eu falei, é um fato novo. É um fato novo que está sendo levantado agora, porque agora são o quê? 9 horas da noite, e o fato ocorreu há poucas horas atrás. Então, não deixaremos de lado nenhuma possibilidade investigativa. Pelo que consta, ele saiu de casa para levar a mãe das crianças, né? Ele é padrasto das crianças e é namorado da mãe, então, e demorou um pouco para chegar, demorou mais de uma hora para chegar, deixando essas crianças de tenra idade sozinhas dentro desse apartamento, o que configuraria ali, então, o crime de abandono incapaz. Mas vamos continuar investigando e vamos apurar o fato. Tá aí, gente, a gente continua acompanhando de perto todos os detalhes e eu falava com a nossa equipe aqui, né, algo... Às vezes até difícil, né, de acreditar. Tem um adulto que cai de uma altura bem inferior a essa, se machuca, tem lesões seríssimas, acaba infelizmente morrendo. Graças a Deus não foi o caso, a criança foi levada para o hospital, a informação que se tem, a última pelo menos, é de que passa bem, um quadro estável, mas não em estado grave. A gente torce, claro, pela recuperação plena dessa criança. E já já, o advogado do pai, do padrasto, o advogado do padrasto e da mãe, falando conosco aqui no Bora Paraná ao vivo. Segura aí, é um minutinho, a Daniela Silveira já está recepcionando o advogado que chega nesse momento aos estúdios da Band. Antes, enquanto isso, deixa eu falar aqui com o Clodoaldo, que dá o recado da Eurispeed Motorsport. Economia garantida para você. Ele está subindo tudo. O arroz subiu, o feijão subiu, o tomate nem se fala. O combustível, então, para o seu carro, já disparou o preço. Quer economizar? Só tem um jeito, é papo reto. É economia de verdade, garantida, ou seu dinheiro de volta. 20% a menos no consumo de combustível do seu carro. É ou não é, Clodoaldo? Bom dia. Bom dia, Cristiano. Bom dia para você que está em casa. É isso aí. Como você acabou de falar, já está R$4,19 nos postos de combustível e a gasolina. Opa, loucura. Subiu muito. Todo dia, né, tem uma nova novidade na bomba aí. Você quer economizar combustível do seu veículo? Como? Através da Eurospeed Motorsport, através da reprogramação da central eletrônica do seu veículo. Agora teu carro vai ganhar muito mais potência no dia a dia, muito mais torque nas ultrapassagens e, por incrível que pareça, 20% de economia de combustível com o laudo comprovado em dinamômetro. Que vencer o laudo em dinamômetro? Quando seu veículo chega até a minha empresa, eu vou amarrar ele no equipamento que simula uma rodagem dia a dia, uma ultrapassagem a pé no fundo, vai simular a tua tocada diária. Após feita a reprogramação na central eletrônica do seu veículo, a gente vai fazer uma nova aferição junto com uma sonda banda larga instalada no escapamento e comprovando o ganho de potência, torque e economia. Isso em carros populares, carros de luxo, carros importados, carros nacionais, carros da linha diesel, caminhonetes, vans de trabalho, qualquer veículo que a gente faz vai ter um ganho de potência, torque e economia. Você sabe que esses dias eu conheci o seu Oswaldo, ele é de São Santos Pinhais, ele falou: Cristiano, eu vejo sempre a Eurispeed, mas rapaz, eu tenho um Gol,
Eu vou levar meu gol lá no meio desses carrão da Eurispeed, só tem, olha lá, só tem carro importado, só carro de luxo. Eu falei, seu Oswaldo, tem nada a ver. É que no dia que as imagens foram captadas, coincidentemente, eram esses carros que estavam lá. Mas a Eurispeed faz também em Fox, em Palio, em Gol, qualquer carro com injeção eletrônica, né, Clodoaldo? Qualquer veículo. Ontem você foi buscar o teu, que foi fazer manutenção para a viagem do feriado. Você viu lá que tinha os carros. Que viagem, rapaz? Segunda eu tô trabalhando ao vivo aqui, rapaz. Não sei, o feriadão chegando aí, acho que o Cristiano quer pegar uma só fim de semana, segunda estaremos ao vivo aqui, terça também, em respeito ao telespectador. Mas em sábado e domingo, vem cá, os engenheiros da Eurispeed estão lá, então prontos, é só agendar horário, né? Só agendar horário, trabalhamos com horário agendados, lembrando que parcelamos em 12 vezes em qualquer cartão, então carros populares ali, sai parcelinha de 55, 60 reais por mês, não é um gasto, é um investimento que você vai fazer no seu veículo. É isso aí, você que é vendedor, você que roda a cidade toda com o seu carro no dia a dia, tem que precisa economizar. Ah, mas o carro já é econômico, vai ficar mais ainda. Ué, economizar é sempre bom, né? Motorista de aplicativos, até acho que hoje vai ter um depoimento da Adriana, fizemos um... Mas você quer depoimento aqui, ainda? É, tem um depoimentinho lá. Tem? Né? Você quer depoimento? Tem depoimento aí, gente? Depoimento. Tem aí ou não? Cadê? Vai lá. Estamos aqui com a Adriana, ela tem um Cobalt 1.8, ela é motorista de aplicativo, né, Adriana? Ela é um carro dela automático e ela viu no grupo do motorista, né, dos aplicativos, do pessoal do aplicativo, que o pessoal já tinha feito conosco aqui, ó, a reprogramação, e o carro ficou bem mais econômico. Então ela trouxe o carro dela para nós fazer também, ó, a reprogramação. Diga para eles como é que ficou a experiência do carro, o que mudou no carro, você dirigindo o carro. Realmente ficou totalmente diferente. Ficou com muito mais torque, muito mais força. Meu carro é automático, então ele era bem mais leve para fazer a sequenciação de marcha. E com isso, com certeza, vai me trazer um benefício de economia de combustível. Ficou muito mais rápido a retomada. Indica para os outros motoristas de aplicativo? Com certeza. Indico a prova sem embaixo. Então, Cristiana, como ela falou ali, no dia que a gente fez a aferição, fez o laudo dela, ela levou o laudo e viu a aferição só no dinamômetro. Ontem ela voltou na empresa para agradecer que realmente o carro dela ficou 1,5 km mais econômico na cidade. E ela trabalha como motorista de aplicativo, então anda todo dia com o carro, desloca muito. Ela disse, ó, já gastei vários tanques e realmente veio agradecer. Ela disse, bom, na hora que tiver um tempinho, vai gravar um novo vídeo para trazer para nós. Aí. Maravilha. Eu quero agradecer a audiência da Bianca. E quem mais você passou? A Bianca aí do seu Zé, tá? Zé? São de Curitiba? Curitiba? São de Curitiba, Luca Ponrado. Ô, seu Zé, ô Bianca, obrigado pela audiência, viu? Abraço para toda a família aí, muito obrigado pela audiência. Bora economizar? Bora, Paraná, bora economizar, bora para Eurispeed Motor Sport. Um abençoado fim de semana a todos. Amém, todos nós. Valeu, obrigado, Clodoaldo. São 8h24, deixa eu ir para a redação. A Daniela Sivieri está com a gente e está acompanhada. A gente volta a falar do caso da criancinha que despencou do quarto andar de um prédio ontem na região sul de Curitiba. Está hospitalizada, de acordo com as últimas informações. Claro, diante das circunstâncias, dá para dizer que passa bem, né? Não está em estado grave. Daniela Sivieri, e aí? Isso mesmo, Cris. Volto a falar agora em companhia com o doutor Igor José Hogar, que está responsável por esse caso, está defendendo a mãe e também o padrasto. Doutor, obrigada por nos atender. Bom, basicamente, como é que foi a atuação do senhor ontem? O que que a defesa espera daqui para diante? Muito obrigado pela oportunidade, obrigado a todos. A defesa se dá por satisfeita com a conduta do delegado. Na verdade, no momento inicial ele daria voz de prisão para a mãe também em flagrante, optou por não dar, então nem necessário foi arbitrar a fiança. Em relação ao padrasto Leonardo, sim, arbitrada a fiança, porém vai responder agora em liberdade em razão do pagamento da fiança. E eu entendo que foi realmente um descuido, mas algo muito comum na casa das pessoas, pois ali, junto com a menor de 2 anos, existia uma adolescente que deveria estar cuidando, mas num momento, segundo essa informação, ela vai pegar uma fralda e a criança acaba colocando o umbigo ali no parapeito, né? E perde o centro gravitacional e cai para fora. Nessa ocasião, acaba sendo um acidente, claro que poderia ter tido um pouco mais de cuidado, mas nada que tenha sido provocado por uma atitude dolosa dos pais, que era dúvida do delegado nessa ocasião. Porém, o delegado acabou por ouvir o adolescente que estava na casa e, ouvindo o adolescente, então ele muda de opinião e não dá voz de prisão para a mãe. E arbitra uma fiança de um valor até um tanto baixo para o Leonardo, padrasto.
Agora, doutor, muito ficou nessa situação porque parece que a mãe teria mudado a versão. Primeiro ele tinha levado ela, depois ele estava pendurando roupa. No fim das contas, e o padrasto estava ali na casa ou não? Todos os fatos, ao meu ponto de vista, não houve contradição. Realmente ele sai para levar a esposa, né? Ele sai para levar a mãe da criança, da infante, e ao retornar ele ainda olha a criança no parapeito, e quando ele está subindo as escadas é que a criança cai. Ele estava no condomínio nesse horário, o condomínio tem câmeras de vigilância, as imagens estão registradas, vão ser disponibilizadas pela síndica ao delegado para melhor apuração, mas ele estava no local. Ao meu ponto de vista, não houve qualquer contradição nos depoimentos. Um outro fato, doutor, a gente teve até a síndica falando da questão da janela, que é a única ali do bloco, que não, como se fosse esse buraco ali, né? Que, sim, na verdade não é como se fosse a sacada, mas que não tem uma proteção, não tem uma janela. A família explicou para o senhor algo nesse sentido? Realmente, eles queriam fazer uma janela de proteção, já estava estimado isso, mas não deu tempo acontecendo essa tragédia antes, eu diria. Mas, infelizmente, felizmente a criança passa bem. E eu acho que a circunstância até de abandono de incapaz, quais os dois estão indiciados já, eu acredito que isso vai se reverter quando melhor for ouvido o adolescente que fazia os cuidados da criança, entendendo que essa conduta é muito comum nas famílias que precisam trabalhar e tem adolescentes que tomam e fazem a guarda de crianças. Eu sei que isso não é recomendado, mas é de acordo com a necessidade de cada família. E doutor, esse adolescente seria tio da criança? O adolescente é tio da criança, é irmão da mãe. Isso. Cris, então nós conversamos nesse momento com o doutor José, com o doutor Igor José Hogar, que pegou esse caso ontem, acompanhou toda a delegacia, enfim, e deu mais esclarecimento sobre isso, que a princípio havia essa questão de contradição que o doutor já nos esclareceu aqui. Cris. Ok, obrigado, Daniela Silveira. Eu gostaria de aproveitar o doutor Igor, daqui a pouquinho, ainda nessa edição do Bora Paraná, porque ele também está acompanhando um acidente envolvendo um motorista, pelo que foi apurado até agora, poderia estar embriagado, causou um acidente que terminou com a morte de uma jovem senhora no último fim de semana na capital. Ela, inclusive, estava hospitalizada, teria apresentado uma melhora no quadro clínico, mas, infelizmente, nas últimas horas veio a falecer. E aí, como é que fica esse caso a partir de agora? Tem as imagens aí, André? Só para ilustrar aquilo que eu estou falando aqui. Aí, olha só, foi fim de semana esse acidente. Na segunda-feira nós trazemos aqui no Bora Paraná informações desse caso. Bairro Nobre de Curitiba, muitas latas de cerveja dentro do carro. Claro, isso não quer dizer que o rapaz estivesse embriagado, mas não deixa de ser um indício. Acredita-se que possa haver essa possibilidade, a polícia está investigando. Vamos aguardar as investigações. E o doutor Igor, pelo que eu sei, vai na acusação agora. Está junto com a família da vítima desse acidente. Daqui a pouquinho eu gostaria de ouvi-lo também em relação a essa tragédia. Segura aí já os detalhes para você aqui no Bora Paraná. Vamos falar do Solucionador agora? A maior empresa de consultoria do estado, hein? A maior do Paraná. O Marcos está aqui com a gente e dá um recado para você que está ligadinho no Bora Paraná. Nada de taxa indevida nesse financiamento aí do seu carro, da sua moto, do seu caminhão, do cartão de crédito, né, Marcos? Bom dia! Bom dia, Cristiano Santos. Olha só, deixa eu ajeitar aqui o microfone devidamente. Por que ajeitar? Você chegou faz uns 40 minutos aqui, você ainda não ajeitou, Marcos? Acontece, Cristiano. É? Acontece. Você estava estudando o texto? Você nem precisa estudar o texto. Você conhece de cor tudo que todo o trabalho de consultoria do Solucionador, é ou não é? Graças a Deus, a gente tem que conhecer, né, Cristiano? Conhece muito, né? É o mínimo que a gente pode fazer, conhecer o nosso trabalho aqui. É isso aí. Então me ajude a te ajudar, Marcos. Olha aí, ó. Bom dia, Cristiano. Bom dia ao estado do Paraná que nos acompanha agora. Olha só, você que já fez um empréstimo pessoal e aí pegou 10, 15 mil reais emprestado para alguma necessidade e a coisa desandou. Isso virou uma, duas, três vezes o valor que você emprestou e infelizmente você não conseguiu dar conta mais de pagar. Você que tem aí o financiamento do seu carro, caminhão, moto e já viu que já pagou duas, três vezes o valor do bem que você adquiriu. Calma, fica tranquilo. O que nós fazemos lá no Solucionador? A gente vai negociar e vai reduzir para você esses montantes. Então fica tranquilo, nós podemos te ajudar. Olha só, eu estou trazendo hoje aqui, Cristiano, o caso do Fabiano de Souza. Olha que bacana isso aqui, olha, R$14.483 era a dívida dele. quase R$14.500. E essa dívida foi reduzida para R$3.686. Peraí. De 14 mil
reduziu para quanto? Para R$ 3.686. Está aí, ó, na sua tela, para você que está nos acompanhando. 74,5%. R$ 9.000, praticamente, o camarada economizou. 74,5%, Cristiano. Isso não é qualquer um que faz, eu só sou o solucionador. Então, meu amigo, o que, que você tem que fazer agora? Manda um joinha para nós no 991080444, 991080444. O pessoal vai agendar a visita para você, não vai te cobrar nada pela análise, a análise é gratuita. Liga, não perde mais dinheiro. Cascavel, Londrina, Maringá, Guarapuava, Toledo, Foz, tem solucionador aí. Então não perde tempo, manda um joinha lá na sua cidade para os nossos consultores lá. O pessoal vai te ajudar e nós podemos fazer por onde para te ajudar, meu amigo. 991080444, solucionador, manda um joinha agora. É isso aí, obrigado, Marcos. Gente, R$ 9.000 em um dos casos, hein? Todos os contratos estão lá para quem quiser ver, né? Se ele for trazer todos os contratos aqui, né, Marcos? Ele vai ficar até as 5 da tarde e não vai mostrar tudo. Dá bastante coisa, viu, pessoal? É, tudo de gente que economizou. Olha só, em um dos casos, R$ 9.000 de economia. E aí, você está esperando o quê? Vai continuar pagando taxa indevida para os bancos? Só se você quiser. Me ajuda a te ajudar. É ou não é, Marcos? É isso aí, Cristiano. Um abraço. Obrigado, meu irmão. Valeu. O Solucionador, a maior empresa de consultoria do estado. Aliás, falando em estado, vamos à região oeste aqui do Paranazão? Noite e madrugada movimentada, hein? Alô, Cascavel. Todo o povão de Cascavel sempre ligadinho no Bora Paraná. Nosso muito obrigado a todos pela audiência. O Ismael Elias tem informações. Bom dia, Ismael. Olá, bom dia. Uma caminhonete foi apreendida pela Polícia Rodoviária Federal na tarde de ontem aqui em Cascavel. O fato ocorreu na BR-369, entre os municípios de Cascavel e Corbélia. A ação policial foi desenvolvida pela Polícia Rodoviária Federal. Segundo as informações, o motorista desobedeceu a ordem de parada da polícia e fugiu. Em seguida, a caminhonete foi encontrada abandonada. No interior do veículo foram encontrados mais de uma tonelada de maconha. O carro tem placas falsas, mas a PRF já conseguiu confirmar que ele foi roubado. A droga e o carro foram encaminhados para a delegacia da Polícia Civil de Cascavel e agora ficariam apreendidas até serem entregues para o proprietário. Já a droga fica apreendida na delegacia. Falo de um outro fato ainda ontem que mobilizou a Polícia Militar e o socorro aqui em Cascavel. O fato ocorreu no bairro que um homem acabou sendo agredido a pauladas. Dois coletores de material reciclável entraram em vias de fato. Foi lá então que o socorro foi. Segundo as informações, eles teriam discutido entre as ruas Cuiabá e Paraguai e um deles acabou agredido. O homem de 42 anos foi atingido por pauladas e teve ferimentos pelo corpo, foi encaminhado para o hospital. A Polícia Militar também foi ao local, mas não localizou o agressor. As características do agressor foram repassadas para a polícia, que agora tenta investigar o caso e prender esse agressor, então, até que as medidas sobre esse caso possam ser tomadas. Cascavel, Ismael Elias. Valeu, obrigado, Ismael. Nosso muito obrigado a toda a equipe da Tarobá em Cascavel, Londrina, Foz do Iguaçu, a equipe da Band sempre em cima da notícia, sempre na ponta, trazendo tudo para você, tá certo? Olha, são 8h34, você viu que eu tenho os prêmios de hoje aqui, né? Tem o capacete Protorque, o capacete da maior fábrica de motopeças da América Latina. Pode ser seu, daqui a pouquinho dá tempo ainda de você compartilhar a nossa live na página do Bora Paraná no Facebook. Tá rolando a nossa transmissão simultânea. Quem compartilha pode ser o ganhador ou a ganhadora no final do programa, hein? Aproveite e já se inscreve no nosso canal no YouTube, canal do Bora Paraná também. Então você pode levar o capacete Protorque, que tá aqui. Olha que lindo capacete, hein? Belíssimo capacete da Protorque. Ou você pode levar o cooler da Band e da Wilson Car Multimarcas. Você de todo o estado, procura o Wilson Car aí nas redes sociais, você vai encontrar. A Wilson Car tá comprando o carro, acima de 2012, paga à vista, na hora. Tá? E tem mais, tem a melhor avaliação e vende carro 100% financiado também. E hoje quem ganhar o cooler da Wilson Car e da Band vai levar junto, olha só, R$ 200 em dinheiro. Gente, a grana é a picanha do fim de semana, é o combustível do carro, é o crédito no celular. Olha só, duzentinho em dinheiro, você é de todo o estado, hein? Se você for de Curitiba e região, você busca comigo aqui na Band. Se você for do interior, não tem problema, a Band despacha para você o cooler e também faz, bota o depósito aí, faz o depósito na sua conta, tá certo? Então, pegou no dinheiro, álcool gel na mão aqui, né? Vai higienizar tudo certinho. Bora lá? Bora participar? Eu quero agradecer a audiência. Tem um garotinho de 14 anos que está fazendo aniversário hoje. Ele é de Almirante Tamandaré, na região metropolitana de Curitiba. O filho da nossa Adriana, que trabalha com a gente aqui na Band, está todos os dias ligadinho na Band também. Tá aí esse
é o Guilherme, né? 14 aninhos hoje, parabéns, viu, Guilherme? Muita saúde para você, né? Muita felicidade, que os objetivos sejam sempre alcançados e que você seja sempre motivo de orgulho para toda a família, tá certo? Eu tenho nomes aqui, ó, pessoal que tá compartilhando a live no Facebook, a Emília Santos, a Paula aqui do bairro Uberaba, em Curitiba, Cristiano Soares dos Reis, o Jean Rutner Cruz, obrigado pela audiência, a Rosinha Dias, a Viviane Santos, o Marco Antônio, o Luiz Felipe, o Diogo Wilson, a Terezinha Kaboski, Nilza Carmezin, a Eva Teixeira, a Lucineia Medeiros e vários outros aqui. O nosso muito obrigado a todos pela audiência, tá certo? São 8h36, gente, olha só. Eu falava há pouco. Na segunda-feira nós mostramos aqui no Bora Paraná o motorista de um carro importado que evaporou igual álcool após a batida que feriu gravemente uma pessoa. Ele se apresentou à polícia, mas agora uma notícia triste, notícia que nenhum de nós gostaríamos de dar. A mulher estava tentando se recuperar no hospital, até apresentou uma melhora no quadro clínico, segundo os médicos, mas infelizmente não resistiu. Daniela Civieri, voltamos à redação. É isso, né, Dani? Isso mesmo. Infelizmente, Cris, essa vítima, a condutora do outro veículo, uma senhora ali de 49 anos, acabou falecendo e acredita-se até que possa ter sido mesmo em decorrência, né, dos ferimentos, como a gente trouxe a informação na primeira hora, já que ela acabou tendo uma embolia e ela teve um trauma importante na cabeça que chegou a formar um coágulo. Eu estou aqui novamente com o doutor José, Igor José Ogar, que vai falar conosco de novo, mas agora sobre esse caso. Já que ele é assistente de acusação, né, está acompanhando, faz a defesa da família da Bernadette. Bom, doutor, era algo que ninguém esperava, porque ela estava melhorando, né? Sim, a Bernadette, ela apresentou um quadro de melhora significante, inclusive tendo recebido alta do hospital. Porém, antes de sair, teve o estado de saúde agravado e acabou tendo uma parada cardiorrespiratória, 3, na verdade, embolia e acabou morrendo em decorrência dos ferimentos causados no acidente de trânsito que houvera. Isso muda toda a situação jurídica do fato, doutor? Nós pensávamos já, aventávamos a possibilidade de um indiciamento, de solicitar à autoridade policial um indiciamento pela prática, né, de tentativa de homicídio, né, por dolo eventual. Agora, homicídio consumado por dolo eventual, uma vez que temos indícios que a velocidade que trafegava o Marcelo com um veículo Land Rover era incompatível para a região. Isso será apurado ainda pela perícia. Conversei ontem com o doutor Leonardo, ele vai pedir esse levantamento. Ainda que o Marcelo, na delegacia, ele afirma ter comprado nos mesmos dias, horas antes, aquelas cervejas que estavam no carro. Só que ele não afirma que consumiu nenhuma, ele diz que os packs estavam lacrados. Porém, já foi verificado, já foi constatado que havia o consumo de algumas das garrafas de cerveja que estavam no carro. Não temos qualquer dúvida da defesa, pelo menos a princípio, que ele tenha ingerido bebida alcoólica. Inclusive, na ocasião, ele estava em um evento, desde as 5 horas da tarde, na 3 quadras dali. E depois do acidente, ele vai caminhando essas 3 quadras e chega no evento sem pedir nenhum socorro, de modo covarde, deu as costas à nossa constituinte, na ocasião, que ainda tinha vida, deu as costas ignorando o clamor e ela gritava por socorro, ela nos afirma. Ela gritava por socorro, ela viu, ele chegou até a janela do carro dela e em brados falando dos danos que havia causado no carro dele, mas sem prestar qualquer tipo de socorro. Inclusive faz ligações estas para o advogado, em vez de chamar socorro, atender a vítima, ele se furta disso daí de modo covarde e deixa a senhora Bernadette, que ali desfalece no local do acidente, perdendo a respiração e sofrendo vários traumas pela falta mesmo de qualquer tipo de assistência. Poxa, doutor, fica. Cris. Me permita, por gentileza, uma pergunta ao doutor Igor José Ogar. O doutor, nesse caso, o responsável, então, pelo menos até aqui, né, tudo indica, sim, que foi ele, sem dúvida, o responsável pelo... Claro, a gente vai aguardar toda a conclusão da investigação, mas ele responde, então, pelo menos por 2 crimes até aqui, delegado? Sim. Pelo menos por 2 crimes, sim, já é certo que ele vai responder. 2 crimes ele já está até indiciado, entendo, que é o crime da omissão de socorro e deixar local de acidente. São 2 crimes do Código de Trânsito Brasileiro. Esperamos que ainda surjam novas evidências, porém eu acredito que a autoridade policial já esteja convencida de que houve mais crimes nessa ocasião.
É, doutor, esses crimes são crimes compatíveis ao trânsito. Quando a gente fala de um homicídio com dolo eventual, aí já muda de figura. Sim, aí já muda de figura. Esperamos e entendemos, até por um depoimento. A Bernadette me fez um depoimento, qual foi registrado quando ela estava bem. E esse depoimento vai ser entregue hoje ao delegado. Inclusive, nesse depoimento, ela afirma várias condições do acidente, a dinâmica, como se houve, porque logo após o acidente ela ainda está acordada. Ela vê tudo que ocorre ali e relata para nós da defesa. E, incrivelmente, nós fizemos o registro dessas informações e vamos entregar para o delegado, que vai poder melhor apurar esses fatos. Mas eu acredito que a autoridade policial já esteja bem convencida da possibilidade de que realmente houve a ingestão de bebida alcoólica pelo Marcelo na ocasião anterior ao acidente, logo segundos, horas antes, minutos antes, porque ele já vinha de um evento onde participavam várias pessoas. Sim. Bom, só para a gente deixar também muito claro para quem está acompanhando o Bora Paraná em todo o estado nesse momento, dois pontos eu gostaria de abordar com o senhor. Depois a gente fala até dessa questão muito curiosa, né? Se é que dá para dizer assim, muito triste, claro, mas ela apresentou uma melhora, apresentou uma recuperação no quadro clínico e depois, infelizmente, veio a falecer. Longe de querer julgar, a gente sabe que é prematuro fazer qualquer tipo de afirmação nesse momento, mas teria havido talvez um erro médico, liberar ela antes da hora, não sei, daqui a pouquinho o senhor puder responder isso. Claro. Mas também para deixar claro, ela avançou a preferencial, mas o homem, como o senhor também bem explicou, estava numa velocidade bem acima da máxima permitida para essa via no bairro de Curitiba, bairro Água Verde, não é isso? Sim, aparentemente, pelo que se apontam os danos nos veículos, porque ele abarrou o veículo dela num impacto muito grande e ainda mesmo assim o veículo acaba não conseguindo parar e bate no muro de um prédio. Então entendemos, pelo menos pelas evidências, que a velocidade seria sim compatível com a região. E existe um aclive onde a Bernadette sobe, que não teria como ter visão em um carro que viesse com a velocidade acima dos 60 km por hora, que é a velocidade máxima da via. Então, acreditamos que o grande causador disso daí foi a velocidade e acreditamos também que misturado com o álcool que causou esse acidente. Sendo isso, a autoridade policial se convencendo disso, indiciando o Marcelo por essas acusações, entendo que o Ministério Público venha receber a denúncia, venha oferecer a denúncia e o juiz receba nesses termos, considerando um homicídio com dolo eventual. Tá aí então, delegado Igor José Algar. Dani, mais alguma pergunta? Fique à vontade, por favor. A gente corrigiu aqui o letra, né? Você viu, havia comido uma letrinha ali, mas já está tudo certo. Infelizmente morreu essa vítima, que foi abandonada num acidente por outro motorista na capital, fato ocorrido no último fim de semana. Daniela Severi, pois não. Cris, ficam então os nossos agradecimentos ao doutor Igor José Algar, que nos veio atender para falar dessas duas situações, desses dois casos. E também, claro, viu, doutor, os nossos sentimentos à família da Bernadette, que acabou sendo vítima por esse acidente. Cris. Obrigado, Daniela Severi. Obrigado ao advogado Igor José Algar e que a justiça realmente prevaleça. Essa é a nossa torcida. A gente vai continuar acompanhando esse caso. Você que está ligadinho sempre aqui no Bora Paraná, você ligadinho na Band em todo o estado, ficará sabendo de tudo. São 8h44. Vamos respirar agora um pouquinho, gente. Vamos falar de coisa boa também. Aqui no Bora Paraná tem boa notícia, tem dica importante, principalmente para você que é de Curitiba nesse momento e quer resgatar o seu sorriso, a sua autoestima. A Dente Vida é a maior clínica, o maior centro odontológico da região sul da capital. Aliás, é o maior da capital e só na região sul tem 10 unidades para garantir o melhor atendimento para você. A doutora Letícia, que está com a gente hoje, ela fala mais a respeito dos procedimentos da Dente Vida, implante dentário, aparelho ortodôntico, tratamento para garotada, enfim, o que você precisa para cuidar bem do seu sorriso. Tudo bem, doutora Letícia? Bom dia. Bom dia, Cristiano. Bom dia para todo mundo aí de casa. Bom, o implante dentário, ele é um parafuso de titânio que é altamente compatível com o nosso organismo. Ele veio para substituir tanto a perda de um ou todos os elementos dentários. Então, se você está insatisfeito com a tua PPR, com a tua prótese removível, a famosa dentadura, vem para a Dente Vida que a gente tem a solução. Qualquer pessoa pode fazer um implante dentário, doutora? Sim, Cristiano, qualquer pessoa pode fazer um implante dentário. Muitos pacientes chegam na clínica perguntando, mas doutora, eu perdi meu dente há muito tempo, será que eu tenho osso? A gente pede um exame individual para cada paciente. Se a pessoa não tem osso suficiente, a gente tem técnicas de enxertia óssea. Pacientes com diabetes, pressão alta, a gente pede exame. Estando tudo controlado, a gente pode fazer sim um implante dentário. E os cuidados, doutora, que o paciente tem que ter após o implante? Os cuidados são bem tranquilos, mas eles são essenciais para o sucesso do tratamento. Pensando nisso, a Dente Vida já deixa um gelinho separado para você sair da sua cirurgia mais confortável. Você precisa ficar de repouso relativo nas 2 primeiros dias,
Alimentação fria, pastosa, não fazer exercício físico e é muito importante manter uma boa higienização no local. Só marcar avaliação então, né, doutora? Isso, vem pra Dente Vida, marca sua avaliação, recupere seu sorriso com segurança. Maravilha, obrigado, doutora Letícia. 8h46, aí gente, marca a sua avaliação com a Dente Vida. Filipinho, traz por favor os endereços. São 10 unidades, onde tem Dente Vida? Pra você que tá na região sul da capital, os bairros. Só no Tatuquara, a gente, olha quantas unidades. Jardim da Ordem, Santa Rita, Vila Evangélica, tem mais na Ludovica, Pompeia, Cidade Industrial, Vitória Regi, Vila Verde, Campo de Santana, também na região sul de Curitiba, 2 unidades. Rio Bonito e Moradias Dom Bosco. E no sítio cercado tem Dente Vida na Vila Osternac. Já sabe, né? A partir de agora, marque a sua avaliação com a Dente Vida. Aqui os canais de comunicação da Dente Vida para que você possa marcar já a sua avaliação, tá certo? São 8h46. Gente, olha só, ladrões arrombam a agência bancária, hein? Bandidos fugiram após explodirem o cofre da agência de Bela Vista do Paraíso. O Evandro Ribeiro tem as informações. Oi, Evandro, bom dia. Olá, amigos do Bora Paraná. A cidade de Bela Vista do Paraíso, a cerca de 80 quilômetros aqui de Londrina, viveu momentos de terror durante esta madrugada. Foi por volta das 2 horas da manhã que bandidos fortemente armados invadiram a cidade e explodiram a agência do Banco do Brasil. Antes disso, eles acabaram rendendo alguns trabalhadores que estavam chegando no ônibus. Houve disparos de arma de fogo. Os disparos de arma de fogo rajadas foram ouvidas a quilômetros ali do local do centro da cidade de Bela Vista, nos bairros mais distantes. Policiais militares foram acionados aqui do 5º Batalhão da cidade de Londrina, aqui da 4ª Companhia Independente da Zona Norte, do 15º Batalhão de Rolândia e também da cidade de Cornélio Procópio e até de Biporã. Todos eles estão na região justamente para tentar localizar esses homens que, fortemente armados, invadiram a agência do Banco do Brasil em Bela Vista do Paraíso e fizeram, inclusive, alguns reféns antes e depois da ação criminosa que mexeu com a pacata cidade de Bela Vista do Paraíso. Os bandidos explodiram a agência, mas não os caixas eletrônicos. Explodiram o cofre da agência do Banco do Brasil e não se sabe, claro, ainda, né, o montante levado pelos bandidos que fugiram em 1 ou 2 veículos. Inclusive, a guarda, né, que existe no local da Defesa Civil, que são os bombeiros, tiveram ali a guarnição alvejada por disparos de arma de fogo. Os policiais militares continuam na região fazendo um cerco, mas os bandidos ainda não foram localizados. Bandidos que invadiram Bela Vista do Paraíso. São informações da Polícia de Londrina, de Bela Vista do Paraíso também. Evandro Ribeiro para o Bora Paraná. Maravilha. Muito obrigado, Evandro, pelas informações. Uma ótima sexta-feira para você, toda a nossa equipe da Tarobá em Londrina. Pessoal de Bela Vista do Paraíso acordando, então, essa manhã, né, com transtorno, aí, principalmente para quem precisa dessa agência bancária. Obrigado, povão de Bela Vista do Paraíso, 1º de maio, Sertanópolis, toda a região ligadinha na Band. Nosso muito obrigado a todos pela audiência. Olha, nós falamos ontem sobre um caso de uma adolescente de 15 anos que denunciou a polícia. Esse é um motorista de aplicativo por estupro, isso em Curitiba. O suspeito é um policial militar e nega o crime. A Polícia Civil agora investiga as circunstâncias de tudo. Segundo a jovem, tudo aconteceu na noite do último domingo, dia 30, numa rua próxima ao Parque São Lourenço. A adolescente disse que o motorista de aplicativo a pegou numa casa, a casa de uma amiga, no bairro Boqueirão, em Curitiba. A menina conta que não teve coragem de contar para a mãe o que tinha acontecido quando chegou em casa. Fez isso no dia seguinte, quando resolveu denunciar. A gente foi até o NUCRIA, que é um núcleo, né, especializado da Polícia Civil do Paraná, que investiga crimes praticados contra crianças e adolescentes. E ouvimos a delegada Ellen Victor, que deu mais informações a respeito do caso. Veja aí. A mãe não tinha conhecimento dos fatos, ela foi saber do ocorrido no dia seguinte, em razão de a vítima ter conversado com uma amiga, e essa amiga acabou pedindo que ela contasse para a mãe sobre os fatos. Aí sim que a mãe tomou ciência e veio registrar o boletim de ocorrência. E nesse fato, o que teria acontecido? Ela, a vítima de 15 anos, teria retornado de uma viagem da praia e ali então pediu pelo aplicativo o carro chegou até a residência onde ela estava e no caminho que era para levá-la até o seu destino, que era a casa dela, acabou que pararam no estacionamento do Parque São Lourenço e ali dentro do carro mesmo houve a prática do ato sexual.
Ele chegou a mencionar se ele era policial militar, delegado? Na verdade, a gente não fez a oitiva dele ainda nessa especializada, né? O que a gente sabe é o que foi veiculado pela mídia aí, de que ele se trata de um policial militar. E na hora de folga trabalhava de motorista de aplicativo? Isso, nas folgas trabalhava de motorista de aplicativo. Ele teria apontado arma, a mãe chegou a mencionar, ele chegou a praticar o ato sexual com essa menor? A gente ainda está investigando, mas pelo relato dele no próprio boletim de ocorrência que ele mesmo registrou em outra delegacia, ele confirmou a prática da relação sexual, ele apenas nega que tenha havido ali qualquer tipo de ameaça. Ele falou que a prática sexual foi consentida. Já na versão da mãe e da vítima, ele, por portar uma arma de fogo, ele acabou por ameaçar a vítima que acabou tendo a relação sexual com ele. Para a polícia, está uma dúvida ainda dentro daquilo que ocorreu e que foi repassado pela mãe, porque o policial ainda não foi ouvido, ou a senhora já tem uma conclusão dos fatos? Não, a gente ainda vai concluir o inquérito policial, todas as diligências ainda têm que ser concluídas, o fato foi muito recente, o registro do boletim de ocorrência foi agora, no dia 1º, e ainda estamos aí no decorrer das diligências. Delegada, se não houve o abuso forçado, a tentativa de estupro, como queiram, essa jovem pode responder criminalmente? Pode, caso esteja comprovado aí que a relação foi consentida, e seja comprovado também que ela agiu de má fé, noticiando um fato criminoso que ela sabia que ser falso, ela pode responder aí pelo crime de calúnia ou pelo crime de denunciação caluniosa. Tá aí. 8h52, deixa eu ir para a redação rapidinho, a Daniela Silveira está comigo. Ô Dani, estupro mesmo é só a partir de 12 anos? Aliás, antes de 12? Não, é que a delegada comentou, Cris, dessa... Você falava aqui no meu ouvido há pouco, eu confesso que ficou um pouquinho confuso. O que que é? Vai lá. A delegada fez um comentário sobre essa questão de que essa adolescente de 15 anos poderia responder de alguma forma e que talvez a situação pudesse ser consentida. Se o ato sexual for consentido, Cris, mesmo ela sendo menor de 18 e tendo 15 anos, não há crime de estupro. Haveria se fosse menor de 14, se ela tivesse 13 anos e 11 meses, ou até 14, né, dependendo do entendimento ali, aí sim, mesmo que ela consentisse, seria tido como estupro de vulnerável. Então, caso ela tenha consentido, não há o crime de estupro, Cris. Ok, para ficar bem esclarecido, né, para quem está acompanhando o Bora Paraná. É hora de falar da Protorque, líder mundial na produção de capacetes. Daqui a pouquinho na nossa live lá no Facebook, na página do Bora Paraná, o ganhador de hoje, quem será que vai faturar esse Liberty Evolution G8, lançamento da maior fábrica de motopeças da América Latina. A Protorque é líder mundial na produção de capacetes, gente. Tem capacete de todo jeito. Para você que é trilheiro, para você que é motoboy, para você que usa moto para os dias de lazer, para os momentos de trabalho, só a Protorque tem tudo nas linhas plástica, metal, off-road. E você, lojista de todo o estado, se não tem Protorque ainda no seu estabelecimento, tá perdendo tempo, tá perdendo dinheiro. Tem a Protorque, venda muito mais. Esse é o capacete que eu vou presentear, hein? Vou usar ele para presentear um internauta, um telespectador daqui a pouquinho. Segura aí que eu já volto. Tô pensando em fazer um seguro para casa. O que vocês acham? Conhece a Somp Seguros? Japonesa, 130 anos, uma das maiores seguradoras do mundo. O atendimento é excelente e todo mundo que tem gosta. Tô gostando do seu namorado, Ana. Com uma dica dessas, fica fácil conquistar o sogrão. Sompo Seguros, sua seguradora faixa preta. Para combater o coronavírus, conte com casa e cuidado. Eficácia 100% comprovada e aprovado pela Anvisa. Casa e Cuidado, o primeiro desinfetante líquido eficaz contra o coronavírus Covid-19. Achou que ia ter jogão do seu time. No Skype Farm, agora você tem jogo do seu time, do outro time e muito mais. Ligue 0800-940-2361. O Banco Central está lançando a cédula de R$200. Essa novidade vem para ajudar a movimentar a economia. E vem para fazer parte de nossas vidas. Conheça os itens de segurança da nova cédula. Marca d'água, número que muda de cor, número escondido e alto relevo. Cédula de R$200. Um novo valor para os brasileiros.
Governo Federal. Para combater o coronavírus, conte com casa e cuidado. Eficácia 100% comprovada e aprovado pela Anvisa. Casa e Cuidado, o primeiro desinfetante líquido eficaz contra o coronavírus Covid-19. Madeira forte e de qualidade é com a Madeireira Rio Branco. Oferecemos uma linha completa e preço imbatível para você executar seus projetos. Cambará 1x2 a partir de R$ 1,78 o metro linear. 2x4, R$ 7,40. 2x6, R$ 11,15. Madeireira Rio Branco, 3283-2726. WhatsApp 984660393. Existe algo especial para a sua vida. Um lugar onde você quer chegar. E chegar lá não precisa ser um lugar. Pode ser um momento. Então sorria para as oportunidades, para os desafios. Confie em você. Apaixone-se por você. Por seus sonhos, sejam quais forem os motivos, sorrir muda a vida. Muda a sua vida. Ele não precisa mudar o mundo, mas pode mudar o seu mundo. Seu sorriso vale a pena. Setembro é o mês de aniversário Planeta Mag. Quem ganha o presente, meu amigo, é você. Na compra do seu colchão casal por R$ 2.980, com energia quântica, vibromassagem, base box, dois travesseiros, cabeceira. Ligando agora, você vai ganhar um bônus de R$ 50 a R$ 1.000 na hora da compra. É bônus, gente. Não é sorteio. 3195-3195 e ainda vou dividir para você em 12 vezes. Quero escrever a minha história, descobrindo quem eu sou. O que vou levar na memória é tudo que eu aprendo de bom. Das pequenas às grandes lições, o que eu vivo e aprendo se reflete em ações. Trilhar um bom caminho desde cedo, esse é o segredo. Colégio Bom Jesus, vida feita de bons caminhos. Sair do aluguel, construir sua casa própria. A Casas Xavier é a solução. Casa madeira de pinos com 37,5 metros quadrados, 2 quartos, sala cozinha conjugada, banheiro em alvenaria e garagem, só 11.500, construída em seu terreno. Brinde, forro PVC interno, cerâmica no banheiro até o teto e contrapiso na garagem. O kit casa, sem a mão de obra, só 6.500 ou 12 vezes de 607 no cartão. Casas Xavier, há 30 anos construindo em Curitiba, região e litoral. Para combater o coronavírus, conte com a poderosa ação de Casa e Cuidado. O primeiro desinfetante líquido com eficácia 100% comprovada contra o vírus. Sua fórmula exclusiva foi testada em laboratório internacional e aprovada pela Anvisa. No Casa e Cuidado, você pode confiar. Casa e Cuidado, o primeiro desinfetante líquido eficaz contra o coronavírus Covid-19. Pré-pago chegou para mudar seu jeito de se divertir. Recarga do Premier a partir de R$ 49,90. Ligue 0800-940-2361. Bora! Na nossa live no Facebook, os ganhadores de hoje, hein? Tchau, gente. Bom fim de semana. Até segunda. Muito bom dia, meu amigo, minha amiga. Hoje é um dia especial, hoje é sexta-feira, dia de programar o final de semana, né? Vai receber gente em casa, fazer ali os seus familiares, né? Você sempre tem um momento especial para curtir o final de semana. E para isso, nada melhor do que agregar uma boa gastronomia nesse momento tão gostoso e especial. Então, voltando a falar de gastronomia em três pratos aqui, nós temos um bolinho, que é um bolinho de entrada, que é conhecido como bolinho de arroz, tá? Então, os italianos chamam de arancini, né? Cada um chama de um jeito. Aqui no Brasil é o famoso bolinho de arroz. Ele vem com esse aspecto maravilhoso. Ele é cremosinho no meio e bem crocante na parte de fora. Nós vamos fazer essa receita, que é uma receita que eu julgo
que é uma receita muito bacana. Para quê? Para compartilhar. Então você que tem sua família em casa, que vai ver uma partida de futebol, futebol voltou, né, pessoal? Então a gente vai ver uma partida de futebol, bota esse bolinho na mesa, toma sua cervejinha ali, pode tomar, enfim, né, se você não gosta de cerveja, não é muito da pegada, vai numa caipirinha, ou se não, fica aí também no refrigerante, na água, que é muito bom, porque casa com tudo, gente, é muito boa essa entrada, tá? De prato principal, eu tenho uma confissão pra fazer pra vocês, eu sou apaixonado por estrogonofe. Apaixonado. Às vezes eu troco o estrogonofe por pratos extremamente requintados, caros. Acho que o estrogonofe, ele desperta na gente uma memória afetiva muito bacana, né? A gente sempre tem a nossa vozinha, a nossa mãe como referência para produzir esse prato. Então, estou produzindo esse estrogonofe feito por mim, receita minha. Ele é extremamente cremoso. Você vê que essa cor mais avermelhada, gente, não é do molho de tomate. Isso aí é da própria deglaçagem da carne, que é o quê? Você refoga bem a carne numa frigideira, ela vai soltando toda aquela cor embaixo da frigideira. E depois a gente vai soltando essa coloração, essa caramelização da carne, e essa cor passa pro molho e ele fica com esse molho bem acentuado e bem gostoso. Aí, ó, vocês estão vendo aí esse estrogonofe maravilhoso. E vão aprender também de quebra como fazer essa batatinha palha. Quem faz uma batatinha palha que fica crocante por uma semana? Pergunta pra vocês. Vocês fazem, pessoal? Então, se não faz ou se faz, me deem a oportunidade de apresentar para vocês a minha...